Boa noite. Estamos aqui ao vivo, direto de Brasília, nos estúdios do Jus 21, para o nosso aulão especial sobre a reforma trabalhista, fundamental para praticamente todos os operadores de direito que estão ligados na área do direito de trabalho. Especial para o pessoal que vai fazer o 25º exame de ordem. Por quê? Porque essa prova agora já vem a reforma, ela já está em vigor. O edital entrou, o edital foi publicado depois da reforma ter entrado em vigor, então, ou seja, 25º exame. Na primeira fase, nas questões de direito, tanto do material como processual, vão ser cobrados, com certeza. Aliás, vai despencar, eu imagino que vai despencar. E na segunda fase, então, nem se fala. Fundamental, então, para Todos os examinandos que vão fazer agora o 25o exame de ordem. Importantíssimo também, não preciso dizer, para quem é da área dos concursos, seja concurso de magistratura, concursos para tribunais, vocês precisam estar muito bem informados, especialmente dos pontos mais é, controversos e da reforma da reforma e várias pequenas outras alterações também que são significativas, e as bancas, evidentemente, vão explorar isso aí à exaustão. E claro, você que é um advogado, um profissional de direito, precisa estar inteirado, inclusive quem participou do nosso evento passado ganhou o curso de cálculo trabalhista da Kelly, é, é, que ajudou muita gente aí a compreender a lógica dos cálculos. Vem, a, inclusive, se não me engano, o cálculos trabalhistas dois, né, Kelly? Sim. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Ou seja. Muita, muitas mudanças, muitos pontos relevantes para que vocês se atualizem. E esse aulão aqui é especial porque as professoras Marina e Gerardo, Kelly Amorim, as nossas titulares da área de trabalho aqui do Jus 21, vão ficar muito tempo falando a respeito da reforma. Nós estamos prevendo aqui um aulão de três horas de duração. Eu não sei se até vocês vão cansar, nós vamos vir aqui com algumas coisinhas para poder distrair vocês mais. É aula na veia, muito conteúdo para que vocês fiquem por dentro, tá bom? Eu vou deixar agora a bola com elas, elas vão tratar da reforma. Preste atenção, anotem tudo, porque vai ser importante para o futuro profissional de vocês. Estou saindo, obrigado. É isso aí, pessoal. Então, olha, essa reforma trabalhista, tanto em direito material quanto em processo do trabalho, mudou muita coisa, né? Reforma da reforma. Então, nós estamos num momento de muita instabilidade, porque nós temos a medida provisória que acabou de ser, ser, ser prorrogada hoje, né? por mais 60 dias. Então, não sabemos ainda o que vai acontecer no decorrer desse período, até porque ó, nós tivemos um recorde de emendas dessa medida provisória. Né? Então, nós tivemos 966 emendas. Então, a instabilidade realmente é muito grande. Né? Agora, para vocês que vão fazer. A prova da OAB, a, na prova o que vai ser cobrado de vocês é apenas o que está vigente na data do edital. Então quem vai fazer esse 25o exame apenas as, aquilo que estava vigorando em 23 de janeiro de 2018. então ali vocês vão ter as regras que mudarem no decorrer do período isso não vai ser objeto da sua prova. Então esse é um alerta importante para que você não fique desesperado com as mudanças que vão acontecer. agora vocês que estão aí advogando gente nossa nós temos aí controvérsias demais né? O primeiro ponto aqui era é, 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 diz respeito ao direito intertemporal. Muito se discutia a partir de quando, muito se discute, né? A partir de que momento essas alterações nós tivemos alterações significativas no direito material, significativas no processo do trabalho. Então, a partir de que momento essas regras vão passar a valer? Bom. A medida provisória, ela veio ditando no artigo 2 que a, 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 lei, essa, a lei da reforma, a 13.467, ela vai atingir na totalidade os contratos que estão vigentes. Mas e aí? tudo, contrato de, no direito material, no direito processual, então a gente tem aí uma controvérsia enorme. E aí o que, que a gente teve a esse respeito? Nós tivemos a sessão do TST, e na, na, na sessão do TST que aconteceu no dia 6 de fevereiro, uh, é, então ficou é, decidido que eles iriam é, criar uma instrução normativa, foi elaborado, foi constituída uma comissão, para que eles pudessem então definir é, como é que vai ser a aplicação desse direito intertemporal? Porque, realmente, a tendência do TST é preservar o direito adquirido, muito embora a medida provisória, provisória venha dizendo que a reforma vai atingir todos os contratos que estão em curso. Né? Então. Como é que isso vai ser aplicado? Nós vamos ter aí a observância do direito adquirido. Será que é isso que vai ser aplicado? Vamos ver na tela, joga aí na tela que eu coloquei para vocês umas observações. Vamos ver se está para a gente colocar? Olha lá. Então, a gente tem aí no direito do trabalho a tendência do TST é preservar o direito adquirido. Né? Então, essa comissão para que, se, que foi decidida, que foi formada nesse dia, 6 de, de julho. De julho, 6 de fevereiro agora? Então, pra essa comissão uh, tem o papel de edição dessa instrução normativa justamente para tratar dessa, dessa questão aí, que é um dos maiores aspectos, aí maior dúvida em relação a essa aplicação aos contratos em vigor. E a tendência, como eu disse, é a aplicação do artigo 6 da lei de introdução às normas do direito brasileiro, que é para... Garantir o direito adquirido. É isso aí. Agora eu vou passar para a professora Kelly para falar de um outro ponto que é polêmico. Outro <laughs> ponto. Vamos lá. Olha só, gente, o que, que aconteceu? No dia 6 de fevereiro, nessa, nesse momento da sessão de julgamento do TST, foi colocada para modificar algumas súmulas e OJs que foram impactadas diretamente pela reforma. Por exemplo, a 377 diz que o preposto. Que representa ali o empregador, ele deve necessariamente ser empregado do réu. Só que a reforma trabalhista, a Lei 13.467, mudou o artigo 843 da CLT para dizer que esse preposto não precisa mais ser empregado do réu. Sendo assim, a jurisprudência trabalhista está frontalmente ali em desajuste com a reforma. Então, foi marcada essa sessão para verificar o que seria impactado aí pela reforma trabalhista. Por quê, gente? Se vocês pegarem toda a jurisprudência do TST, ultrapassa Bem-vindos ao Jus 21, bem-vindos ao nosso aulão especial sobre a reforma trabalhista com as professoras Maria Inês Gerardo e Kélia Morim. Primeiramente, também queria pedir desculpas a vocês pelo pequeno atraso, tivemos um problema de rede aqui, deu um trabalhinho para consertar, mas agora vai rodar 100% para essa aula muito importante que vocês precisam acompanhar, porque a reforma trabalhista, primeiramente, vai ser cobrada agora no 25 quinto Exame de Ordem, nas duas fases, ou seja... Todos os candidatos precisam estar inteirados, porque na primeira fase do exame são 11 questões que não podem ser desprezadas, e na segunda fase, então, nem se fala fundamental para quem optar, optou, né, na verdade, pela área trabalhista. Fundamental também para todos os concurseiros, quem está olhando aí de olho nos tribunais, carreiras jurídicas na área do trabalho, muito importante, porque nós tivemos a reforma, tivemos a reforma da reforma, hoje já teve novidade também na reforma, ou seja. Tem que estar atualizado, tem que estar por dentro para acompanhar. E, especialmente também, para os advogados, operadores do direito, que estão aí na lida, no dia a dia, toda novidade importante, está por dentro da reforma, que já produziu sérios impactos aí também na Justiça do Trabalho. As duas aqui militam na área, estão por dentro. Então, ou seja, essa é uma aula fundamental. Nós estamos com a expectativa de três horas de aula, pelo menos, para que todos os aspectos importantes, os aspectos controversos sejam analisados e vocês fiquem por dentro. Avin seus amigos, está começando agora, professora Marinês, professora Quelemonin, com a palavra. Muito obrigado. Oi, gente. É, como o Maurício colocou, nós estamos aí, nós temos a reforma e a reforma da reforma, que é a medida provisória 808. Que está ainda, né, que está, está vigorando, e ela acabou de ser prorrogada por mais 60 dias. Né? Então, é, nós temos nessa medida provisória, nós já temos 967 emendas, o recorde né, de emendas numa medida provisória. Então vejam que a gente está no momento realmente de muita instabilidade, porque se já não bastassem todas aquelas alterações que, que a reforma veio trazendo, e isso impactando diretamente em diversas súmulas, e orientações jurisprudenciais, nós ainda temos a dificuldade de saber. Como essas novas regras serão aplicadas? Como é que elas serão aplicadas no direito material? Ela vai ser aplicada aos contratos em curso? Elas vão ser aplicadas ao, elas vão ser aplicadas ao processo, às regras processuais? Então a gente realmente está no momento de muita instabilidade. Mas se você vai fazer o próximo exame da OAB, gente, então essas mudanças todas que estão acontecendo, que vem acontecer, isso nada disso vai é, atingir vocês, porque de acordo com o edital, as mudanças que acontecerem depois do edital, o edital é do dia 23 de janeiro, nenhuma alteração que acontecer nesse período vai ser cobrado na sua prova. Então, o, os parâmetros que vocês precisam para a preparação da prova da UAB são os parâmetros, são as normas vigentes até a data do edital. Então, tudo isso que vier a ser alterado, se essa medida provisória ela vai realmente mudar mais coisas, isso tudo não vai ser atingido, vocês não Vão ser atingidos com essas alterações, nem a primeira fase, nem a segunda fase. Bem, mas o que a gente precisa para aqueles que estão advogando, para aqueles que estão aí no, no, precisando aí né, trabalhar, tão na, já estão aí com a sua carteirinha aí já garantida? Nós tivemos uma aprovação enorme né, no resultado da segunda fase do exame da OAB, então, gente, nós temos aí que, né, a galera aí que agora é advogada, advogada, conquistou a sua aprovação, então precisa agora estar atualizado com a reforma. Bem, mas o primeiro aspecto diz respeito, então, ao direito intertemporal. A medida provisória, ela trouxe no artigo 2 a determinação que a, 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 a lei 13.467, ela vai ser aplicada na íntegra aos contratos vigentes. Vamos ver na tela, para que vocês possam acompanhar melhor, olhem lá. O artigo 2, então, prevê que o disposto na Lei 13.467 se aplica na integralidade aos contratos de trabalho vigente. Bom, diante de toda essa instabilidade, nós tivemos aí uma sessão no dia 6 de, de, de fevereiro de 2018, uh, e o TST, então, a finalidade seria rever súmulas e OJs em razão dessas alterações. Só que acabou tendo um impasse, que a professora Kelly Amorim vai falar daqui a pouco para vocês, e aí foi, foi resolvido nessa, nessa sessão, uh, constituir instituir uma comissão, para instaurar uma instrução normativa justamente para saber como vai ser aplicado essas alterações todas aos contratos Vigentes. então nós vamos ter aí uma instrução normativa que tem 60 dias aí para ser resolvida para que eles possam definir de que modo essas alterações irão atingir os contratos de trabalho. A tendência é que preserve- se o direito adquirido essa é a tendência mas a gente vai ter que aguardar para saber o que vai acontecer. Bom, a professora Kelly, então, vai falar dos outros aspectos da reforma. É isso aí, gente. Nesse dia que a professora Maria Inês falou no dia 6 de fevereiro, o TST marcou uma sessão para rever algumas das jurisprudências que seriam impactadas, tanto súmulas como orientações jurisprudenciais. Isso porque, somadas súmulas e OJ's, ultrapassam os artigos da CLT. É isso mesmo, gente. A CLT tem 922 artigos. Enquanto somadas, tanto as súmulas como as OJs da SDI1, SDI2 e SDC, ultrapassam mil, mil súmulas e OJs. Então, essa sessão foi marcada para discutir a alteração das súmulas e OJs. Isso porque a reforma trabalhista trouxe a PAC e toda a logística para a mudança. Da súmula e OJ. Isso lá no artigo 702F, dizendo que tem que ter sessão, que tem ali a palavra, né, os representantes ali né, de associações, enfim, trouxe várias coisas que a gente vai colocar aqui no quadro para vocês. No entanto, o que, que aconteceu? Eu estava lá presente no TST, aqui em Brasília, e simplesmente as súmulas e OJs não foram revisadas. Por quê? O relator entendeu que o 702 F da CLT, trazido pela reforma trabalhista, é inconstitucional, porque fere ali o artigo 99 da Constituição sobre a autonomia do poder judiciário. Então paralisou tudo, suspendeu o julgamento ali das súmulas e OJ's porque teve esse impacto da arguição de inconstitucionalidade. Mas vejam que coisa incongruente do TST. Em que pese a haver essa arguição de inconstitucionalidade, eles têm no regimento interno feito após a reforma trabalhista, publicado no dia 30 de novembro de 2017, ou seja, muito depois da reforma, a reforma é de julho, ela entrou em vigor em novembro, então já sabíamos sobre todos os termos da reforma. Ele colocou lá o TST no seu próprio regimento interno que as mudanças das súmulas e OJ's observariam o artigo 702F da CLT, ou seja, o que disseram que era inconstitucional então, nós verificamos essa incongruência de posicionamento do TST, e eu fiz um artigo que está no blog do JUS21 para vocês aí. É só acessar lá gratuitamente e baixar esse artigo que a gente fez de presente para vocês para explicar toda essa questão da arguição de constitucionalidade suscitada pelo TST, pelo presidente ali da questão jurisprudencial. Então, temos que esperar o resultado dessa arguição. Para rever as súmulas ojotas. Tem súmula que está frontalmente impactada pela reforma trabalhista. Por exemplo, a súmula 377 do TST vai dizer que o preposto precisa ser empregado ali do reclamado, salvo nos empregadores domésticos e micro-pequeno empresários. Já a reforma, no artigo 843, diz que o preposto não precisa mais ser empregado do réu. Sendo assim, essa súmula certamente vai ser totalmente impactada pela reforma trabalhista e ela deve, sim, ser revisada. Muito bem, gente. Realmente são muitas as alterações. E um dos um, um, um outro aspecto que foi introduzido também na reforma foi o que é, costuma ser chamado, está sendo chamado de hipo-hipersuficiente. Quem é o trabalhador que é considerado hipersuficiente, que foi uma novidade também trazida pela reforma? É aquele trabalhador que possui diploma de nível superior e recebe uh, um valor maior que dois, do, duas vezes o limite máximo de benefícios da Previdência. Esse trabalhador, então, que ganha é um pouco mais de R$ 11.291,60, que é o, o limite né, dos dois. Dos dois uh, dos dois do, duas vezes o limite do limite da previdência do teto máximo né, da, da previdência social então esse trabalhador ele tem o poder de negociar as cláusulas no seu contrato de trabalho o mesmo poder que a reforma trabalhista deu ao sindicato na elaboração de acordos e convenções coletivas que é a prevalência do negociado sobre o legislado então outro ponto também que é altamente polêmico é essa essa possibilidade do acordo do coletivo ou a convenção coletiva, negociar a, alterando os dispositivos da lei. E a, e a, e a CLT, então, foi, foi, foi alterada para incluir esse artigo 611-A, para é, permitir que a negociação coletiva, então, superasse esses, esses é, nesses direitos. E aí eu coloquei aqui na nossa tela para vocês verem mais ou menos o que, que ele vai poder alterar. São dois pontos que são. Uh, muito importantes, né? Que é a do, o ponto da duração do trabalho e na remuneração. Vamos ver na tela, olha lá. O que, que vai ser possível negociar? Onde nós vamos ter a prevalência do negociado sobre o legislado? Olha, na parte de jornada tanto esse trabalhador, que é o hipersuficiente, ele vai poder negociar com a mesma força que o sindicato tem nessa negociação coletiva, então a jornada, o banco de horas, o intervalo intra-jornada, que, que, que poderá ser reduzido para 30 minutos, o teletrabalho, o sobreaviso, o trabalho intermitente, a modalidade de registro da jornada de trabalho, a troca do intervalo, isso ligado à duração do trabalho. Na remuneração, ele também vai poder negociar, a remuneração por produtividade, incluídas as gorjetas, a remuneração por desempenho individual, os prêmios, incentivos de bens e serviços, a participação nos lucros e resultados, o plano de cargos e salários. Gente, então a gente tem aí uma, uma, uma previsão realmente da reforma que está trazendo muita polêmica, que é essa possibilidade. Não só a prevalência do negociado sobre o legislado já é uma polêmica, ainda mais você atribuir a esse trabalhador o simples fato de ele ter nível superior e receber duas vezes o, a, a, o valor superior a duas vezes o limite máximo da previdência, permitir que ele tenha esse poder de negociação, realmente é um dos pontos muito polêmicos dessa mudança trazida aí pela reforma trabalhista. Isso porque o trabalhador que ganha isso não quer dizer que ele é hipersuficiente. Eu, por exemplo, advogo aqui em Brasília há mais de 10 anos e vejo muitas vezes o empregado, tem, é, empregados públicos, que... A, Grande parte do seu salário está em consignação, em pagamento, em empréstimos. E você chega lá, a pessoa ganha ali mil e poucos reais, ganha 11 mil no, no comprovante salarial e, na realidade, ganha mil e poucos reais. Então, a gente tem que ver com muito cuidado isso. Outra coisa muito importante, gente, é que esse negociado sobre o legislado não se aplica ao processo do trabalho de jeito nenhum. Aliás, processo do trabalho, só quem pode legislar é a União, artigo 22, inciso 1 da Constituição Federal. Sendo assim, você só pode encontrar norma processual em lei federal. Na CLT, por exemplo, está a partir do artigo 642, letra A, até o artigo 922. Nós usamos também de maneira subsidiária o Código de Processo Civil. Na fase de conhecimento, o artigo 769 da CLT vai dizer que, em caso de omissão mais compatibilidade, o processo comum será subsidiário ao processo do trabalho. Não basta só omissão, como diz o artigo 15 do CPC. Precisa também da compatibilidade. No entanto, se for na execução, você vai para o artigo 889 da CLT, que não foi mudado pela reforma. Se a CLT for omissa e houver compatibilidade, a LEF, Lei de Execução Fiscal, Lei 6.830 de 1980, que será subsidiária à CLT, desde que seja omissa e que haja compatibilidade. Se mesmo assim a LEF for omissa, nós passaremos para o processo comum também na fase de execução, mas só em terceiro lugar. Como eu havia falado para vocês, eu vou colocar aqui no quadro o 702F, para que vocês vejam aquela questão da arguição de inconstitucionalidade suscitada pelo, pelo TST, por conta aí do regramento trazido pela reforma trabalhista sobre a verificação da mudança das súmulas e OJs. Vem aqui comigo no quadro. O 702F, que vai estar lá na CLT pós-reforma, vai dizer que ao TST. Ao Pleno, cumpre, estabelecer ou alterar súmulas e outros enunciados de jurisprudência uniforme pelo voto de pelo menos dois terços de seus membros, caso a mesma matéria já tenha sido decidida de forma idêntica, por unanimidade, em no mínimo dois terços das turmas, em pelo menos dez sessões diferentes em cada uma delas, podendo ainda, por maioria de dois terços de seus membros. Restringir os efeitos daquela declaração ou decidir que ela só tem eficácia a partir da sua publicação no Diário Oficial. Então, vejam que, para alterar a jurisprudência do TST realmente se tornou algo praticamente impossível. Com certeza. Praticamente impossível. E isso Dez é sessões. só no judiciário trabalhista, porque no judiciário como um todo não existe essa restrição no procedimento de alterações, de criação de, de, da sua jurisprudência, de súmulas. Só realmente na CLT que a gente teve essa alteração aí. Praticamente engessaram o TST, gente. Dez sessões unânimes... Exatamente. Imagina nós que somos da área de humanas, de ciência aplicada. Quando que a gente tem unanimidade? É muito mais difícil ter unanimidade do que, é né? Em Cabeças pensantes, estudiosos do direito processo trabalho, como são os nossos ministros, em unanimidade realmente fica bem difícil. É justamente por isso que o TST sequer pode se manifestar a respeito daquelas súmulas e orientações jurisprudenciais que estão totalmente em sentido contrário aos seus entendimentos. E sobre isso, inclusive, nós tivemos uma grande mudança na parte de remuneração, é, na remuneração do trabalhador, ao estabelecer que aquele empregado que recebe uma gratificação de função. Que pode ser revertido ao cargo efetivo anteriormente ocupado. Então, nesse ponto da alteração do contrato, o empregado pode, é, ao exercer uma função de confiança, ele pode ser revertido por cargo efetivo anteriormente ocupado sem nenhum problema, né? a hora que ele quiser. Mas acontece que o TST construiu o um entendimento baseado no seguinte: aquele empregado que por 10 anos tenha recebido uma gratificação de função e não tenha dado nenhum motivo para perder a função não poderia então perder essa gratificação de função neste caso ela iria incorporar aquele ao seu salário porque ele não poderia ser retirado Bom, o que a gente teve na reforma? Isso foi alterado. Pela reforma trabalhista, ficou bem claro que, mesmo que o empregado tenha recebido por 10 anos ou mais, mesmo que ele não tenha dado motivo para perder a função de confiança, essa gratificação vai ser suprimida. Ela não vai ser incorporada de forma nenhuma. Então, apesar da gratificação de função, ela ter natureza salarial e, consequentemente, ela integra o salário do empregado. Para refletir no pagamento de férias, de 13o, de FGTS e das demais verbas trabalhistas, se o empregado deixar de exercer a função de confiança, ele perde essa gratificação, que não vai ser incorporada. Ela não é incorporada ao contrato de trabalho. Agora nós temos um grande problema para ilustrar o que nós falamos imediatamente para vocês sobre a questão do intertemporal. O que, que acontece? Imaginem que eu trabalhei para a professora Marinês. Como vendedora, durante dois meses, e aí ela gostou de mim e me chamou para ser gerente. Eu ganhava os 40% a mais, uma gratificação de função, e fiquei nessa função por 10 anos. Beleza. Incorporei. Isso foi em 2006, 2016. Incorporei ao meu salário. Voltei a ser vendedora. Estou incorporada a minha gratificação? Sim. Aí vem a reforma dizendo que não tem mais a gratificação. Será que a reforma pode retirar o que já foi incorporado ao meu salário? Não. Por quê? Como interpretação constitucional, nós temos que o salário é irredutível, salvo acordo ou convenção coletiva de trabalho. Então, a gente não pode olhar somente para a reforma de uma maneira isolada. Nós temos que interpretar de acordo com os direitos sociais trazidos pelo artigo 7 da Constituição Federal. Os direitos individuais sociais. Então, eu não posso chegar lá e tirar a gratificação que ela já tinha muito antes da reforma, porque isso é salário. O salário, o artigo 457 vai dizer que não é só aquele valor fixo pago mensalmente. E é, é. também, agora com a reforma, a gratificação e as comissões. Ou seja, isso é salário. A reforma não pode mexer nisso. Né? Então era. vai dar muito pano para a manga e quem está com medo de ações aí, isso seria uma ação claramente aí apropriada se o empregador tirar. De outra forma, já pararam para pensar que essa pessoa pode ser alvo de demissão? Ora, se eu não posso tirar a, a gratificação dela, eu simplesmente demito e admito pessoas que não tenham essa gratificação como vendedora. Então, não é algo fácil, gente. Vai impactar muita gente essa reforma. É. De, né? Tanto empregado, empregador, sociedade, enfim, como é que será aplicado isso, né? A questão do direito intertemporal, isso realmente é um ponto bem complexo, né? bem difícil mesmo da gente ter o parâmetro. A gente espera que o TST, então, com essa instrução normativa, pelo menos nesse momento de tanta instabilidade, ele possa dar alguns parâmetros para que então. É, a gente possa ter uma situação de um pouco mais de estabilidade, né? Bem, mas vejam, vamos ver na tela só o que foi alterado. Olhem lá, gente, a redação do artigo 468, parágrafo 2o. A alteração do parágrafo 1 que é a reversão do empregado ao cargo efetivo, vejam só. Com ou sem justo motivo, não assegura ao empregado o direito à manutenção do pagamento da gratificação correspondente, que não será incorporada, percebam, independentemente do tempo de exercício na respectiva função. Em razão disso, a soma do TST, que é essa soma 372, ela de fato vai ter, é, vai ter que ser alterada, né? Como é, que, como é que o TST vai fazer essa alteração? A gente vai ter que ver, porque ah, existe esse quórum, né? Como a gente viu no, no artigo 702-F, que estabelece esse procedimento muito mais Uh, rigoroso para a alteração da própria jurisprudência. Nessa parte de gratificação também nós tivemos alteração lá no artigo 457. Então o que, que a gente passou a ter? Além do, do artigo 4571 dizer, né? Também sofreu modificação no parágrafo primeiro para dizer que integram ao salário integram o salário as gratificações legais e a medida provisória incluiu a gratificação de função e as comissões pagas pelo empregado. Então, alterou a redação que havia anteriormente, que incluía também os abonos, não tem mais referência aos abonos. E aí, o parágrafo 2 uh, também foi alterado pela medida provisória, vamos ver o que, que vai acontecer. Para você que vai fazer a prova da OAB, é o que está aqui, tá, gente? Não esqueçam disso. Para vocês que vão fazer a prova de concurso, que o edital já saiu, nada disso que uh, foi alterado, vai ser alterado vai ser cobrado na sua prova. Mas para vocês que estão aí advogando, então todas essas alterações aí elas vão é, é, elas vão impactar realmente no dia a dia de quem está atuando. Bem, aí nós temos o parágrafo segundo do artigo 457, que retirou a natureza salarial de diversas outras parcelas, inclusive, gente, o auxílio alimentação, que a reforma veio dizendo que não pode ser concedido, não pode ser concedido em dinheiro. O auxílio alimentação não pode ser concedido em dinheiro. Antes a gente tinha a lei do PAT, que estabelecia uh, que se a alimentação tivesse sido fornecida pelo programa de alimentação do trabalhador, não tinha natureza salarial mas isso quer dizer que se a alimentação fosse concedida sem ser por intermédio deste programa de alimentação do trabalhador ela tinha natureza salarial só que agora a reforma alterou isso então a alimentação ela não tem mais natureza salarial ela não se incorpora ao contrato de trabalho mais uma novidade além de não integrar de não ter natureza salarial ela não incorpora ao contrato de trabalho, como é que isso vai ser interpretado, não incorporar ao contrato quer dizer que se o empregador concedeu o auxílio à alimentação, ele pode deixar de conceder? Pela literalidade do artigo, sim, mas como fica o direito adquirido nessa história? O direito adquirido que tem previsão constitucional, que tem previsão lá na lei, no artigo 6 da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro, como é que vai ficar isso, né? Então, isso realmente... também vai impactar tanto a Súmula 241 do TST, que diz que é salário, o Vale Alimentação, como também as orientações jurisprudenciais 133 e 413 da SDI 1, que diz que se o empregador for cadastrado no PAT, ou se no, na convenção ou acordo coletivo disser que tem natureza apenas indenizatória e não salarial, isso é o que vai prevalecer. Isso então é o posicionamento já da reforma, ou seja, não tem mais natureza salarial. Agora uma coisa interessante, no 458 que não foi mexido, diz lá que a alimentação é salário in natura. É verdade. Olha só os buracos, né? Que uma <laughs> os reforma buracos. é a emenda ali. Aí você pega o artigo 458 vai estar tá lá: a alimentação é salário então Exatamente. aí você pensa o okay, quê? Oh, se for vale alimentação, não é salário, mas se for alimentação prontamente, é salário. Ou seja, se eu der um prato de comida todos os dias para o meu empregado, é salário. Mas se eu der o vale alimentação, não é salário. Então ficou uma coisa incongruente, o 457, parágrafo 2o, com o 458 CAPT. Exatamente. Né? Exatamente, porque lá esse artigo 458, ele diz que o empregador pode pagar ao empregado por meio dado em valores em dinheiro e pode também pagar in natura, né? Que pois é o salário é. in natura e eles não tiraram a alimentação não tiraram. que consta lá, né? Então realmente é aquela reforma que foi feita às pressas, sem ter cuidado, e aí vamos ver se essa medida provisória com essas 967 emendas <laughs> que ela já sofreu, então será que a gente vai ter aí pelo menos um acerto, né, daqueles buracos todos que a gente encontra aí. Nessa parte também, aí, muitos, muito, uma outra questão que diz, diz respeito a essa alteração do 457 também, a gente teve é, a, a, a extinção da natureza salarial da, do, da diária de viagem. Então, na redação antiga, a diária de viagem integrava o salário se ela fosse superior a 50% do salário do trabalhador. Agora, a reforma mudou. Aí, o que, que fez a medida provisória? Na ajuda de custo é que ela estabeleceu o percentual, de 50% para dizer o seguinte: a ajuda de custo, desde que não ultrapasse o percentual de 50%, não integra o salário. Ah, então quer dizer que, se ela ultrapassar 50%, ela vai integrar? Bom, a típica ajuda de custo, que é aquele valor que o empregador é, tem que pagar, tem que conceder ao empregado para as despesas com a transferência, que está lá no artigo 470 da CLT, aquela dali o empregador vai custear, porque o empregador que quer transferir o empregado, ele vai ter que pagar as despesas com a transferência. Mas essa ajuda de custo que muitas empresas acabam dando ao empregado de forma habitual, então essa ajuda de custo, até 50%, elas não vão. Vão integrar. Mas o que, que acontece também? Lá nessa, nessas alterações, nós não temos nenhuma referência em relação ao, aos abonos, nenhuma referência em relação aos adicionais. E o adicional, afinal de contas, o adicional, ele vai integrar ou não vai integrar ao salário? Será que nós tivemos algum impacto em relação aos adicionais nessa reforma? Bem, o que está o, o tá vigorando, o que tá, a, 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 o, o que se sustenta, inclusive é, é, do, do próprio relator da reforma, né? O que foi dito é que a, o adicional continua tendo natureza salarial, porque o ad, os adicionais consiste em salário condição. Então, se aquela condição prejudicial estiver presente, o empregado fará jus ao adicional: ao adicional de horas extras, adicional noturno, adicional de insalubridade, de periculosidade ou adicional de transferência. Tanto é que o, o adicional tem uma questão peculiar. O adicional, como ele ele só é devido quando há condição prejudicial estiver presente quando cessar essa prejudicialidade cessa o adicional então o adicional ele nunca vai incorporar porque quando a prejudicialidade que gerou aquele adicional ela for eliminada o empregador então irá suprimir esse adicional isso aí muito bom né gente então vejo que várias foram os impactos aí na reforma trabalhista um direito material bastante o direito material ele teve a reforma e a reforma da reforma. No processo a medida provisória 808, ela só trouxe uma mudancinha lá no 910, mas uma coisa bem passa Realmente o que a gente vai se apegar é a lei 13.467 de 2017, mais conhecida aí como reforma trabalhista. E uma grande mudança em processo para a gente bater essa bola. Foi nos prazos. Os prazos processuais, o artigo 775 da CLT foi modificado para somente contagem em dias úteis. Com aquela mesma situação de excluir o primeiro dia, incluir o último, mas a contagem somente em dias úteis, assim como já era no CPC. No CPC. Então, isso, para quem já advoga na área trabalhista, isso foi excelente, né? Eu e minha equipe agradecemos bastante. Né? Outra grandiosíssima mudança foi honorários sucumbenciais. Gente, por incrível que pareça, nós não tínhamos direito a honorários sucumbenciais. Por quê? A, a CLT, em si, ela não foi pensada para o advogado. Por que, que ela não foi pensada? Pela figura do jus postulante. Trazida no artigo 791 da CLT. Não foi mudado pela reforma, tá? Jus postulante ainda encontra-se intocável. Ou seja, as próprias partes podem atuar na justiça do trabalho sem advogado, independentemente do limite da ação, do valor da ação. Seja para ajuizar, seja para se defender. Ou seja, o réu também pode se defender sozinho sem advogado até mesmo recorrer para o TRT, para o Tribunal Regional do Trabalho. No entanto, em recursos para o TST não pode. A súmula 425 do TST veda, assim como veda também o ajuizamento de ação cautelar, mandado de segurança, ação rescisória. Por isso que até então nós não tínhamos previsão de honorários sucumbenciais pela mera sucumbência, ou seja, aquele que ganhou Pagar os honorários processuais para o advogado do que perdeu. Sendo assim, com a reforma, passou-se a entender pelo artigo 791A maiúsculo. Sempre que vocês verificarem essas letrinhas maiúsculas, quer dizer que a CLT foi remendada por alguma outra lei. Então, sempre vai ser remendo. Letras maiúsculas, não estou falando de alínea. E agora a reforma trouxe que para os advogados trabalhistas, mesmo que em causa própria, terão os honorários sucumbenciais no mínimo 5, no máximo 15%. Vejam, esses honorários, eles não eram pela mera sucumbência. A súmula 219 do TST, ela vai ser impactada em sua totalidade, porque ela dizia lá que não bastava somente a sucumbência para ter os honorários sucumbenciais. E pessoal, Honorário de sucumbência é diferente de honorário contratual. Então, se você chega hoje no meu escritório, por exemplo, e diz, Kelly, eu quero que você ajuíze uma reclamação trabalhista para mim. Eu vou dizer, olha, pela minha tabela contratual da OAB do Distrito Federal, tem que seguir sempre a sua tabela da sua OAB aí, aí da, sua, da sua cidade, da sua é, é, OAB, né? Então, você tem aí OAB de. Todos os estados do país, você vai seguir a tabela que está lá. Aqui no Distrito Federal é entre 10 a 30% do valor que o autor receber ao final. Então, imagine que eu cobro de você 20%. Ó, eu vou te cobrar 20% do que você recebeu ao final. Isso é um honorário contratual. Eu e o meu cliente. Eu só recebo se ele ganhar e se ele receber. Pelo autor é assim, pelo réu não. Você já recebe da forma que você achar melhor, já é cobrado inicialmente. Só que nós não tínhamos, pela mera sucumbência, os honorários sucumbenciais. Somente nas hipóteses da súmula 219. Assistência judiciária gratuita era uma delas. Ou seja, se a parte tivesse com advogado de sindicato, regido pela Lei 5584 de 1970. E pela justiça gratuita, ou seja, assistência judiciária gratuita, é, justiça gratuita mais advogado e sindicato. Juntando os dois, é a conhecida assistência judiciária gratuita. Essa era uma das possibilidades que tinha antes. E ação rescisória, outras situações previstas na súmula. Esquece a súmula 219, porque ela não mais pode aí ser impactada, ser colocada com a reforma. Agora, uma grande questão do direito intertemporal é o seguinte, gente. Imagine que eu ajuizei uma ação contra a professora Maria Inês antes da reforma trabalhista, tá? Antes da reforma. Eu perdi. Eu perdi totalmente essa ação. E aí, eu vou pagar os honorários sucumbenciais do advogado dela? O que, é que vem prevalecendo nos tribunais julgando isso? Como eu ajuizei a ação? Antes da reforma, eu não posso pegar a parte contrária de surpresa. Ela não estava esperando esses honorários sucumbenciais. Mas vejam, a reforma não traz isso, isso é posicionamento de tribunal. Inclusive, a professora Maria Inês é analista do TRT da Primeira Região, Rio isso. de Janeiro, e lá também esse me mesmo posicionamento, né, professora? É, exatamente, né? Então, eu, inclusive, há pouco tempo eu peguei um processo exatamente porque o juiz naquele processo tinha aplicado condenado o trabalhador a, a, ao pagamento dos honorários advocatícios, mas uma ação que foi proposta antes da vigência da lei 13467. Então, além do juiz condenar o trabalhador da parte que ele perdeu em nas custas processuais, também condenou o autor da ação na parte de honorários advocatícios relativos à parte que ele perdeu. Aí naquela questão, quer dizer, o que vem realmente prevalecendo é que uh, uh, o empregado, quando ajuizou a ação, realmente não estava vigente aquelas regras. Né? Quando aquela ação foi proposta, aquelas regras não estavam em vigor. Então, evidentemente, que ele não poderá ser onerado, porque nós temos aí uma regra que não é tipicamente de eh, processo. É uma regra que tem um misto do direito material, porque ela vai onerar o trabalhador. Então esse é o posicionamento que prevalece, mas observem, nessa decisão o juiz não entendeu desta forma, Por in... ele entendeu que como é uma regra de processo, Já era entendeu aplicável. que tinha que aplicar imediatamente, imediatamente. mas uh, eu trabalho lá na segunda instância auxiliando o desembargador nos votos, isso ajuda bastante e o desembargador ele entende realmente que não poderia ser usado essa, essa alteração naquela hipótese então, por isso que eu fiz a minuta de voto nesse sentido, e vai para a sessão de julgamento, e provavelmente essa vai ser a interpretação que aquele colegiado vai dar naquela situação especial. Mas veja uma coisa: que isso é interpretação, porque o juiz de primeiro grau condenou. Ele disse: está aqui a reforma, a aplicação processual imediata. Ele não pensou nisso, que quando o empregado autorizou essa ação, não esperava ali os honorários sucumbenciais. Agora, o grande detalhe, gente: mesmo que ele esteja beneficiado pela justiça gratuita, ele vai pagar? Pois é, é isso é, mesmo? É Veja o parágrafo 4, o que é que ele diz. Vencido o beneficiário da justiça gratuita, desde que não, tinha, não tenha obtido em juízo, ainda que em outro processo, créditos capazes de suportar a despesa. As obrigações recorrentes de sua sucumbência ficarão sob condição suspensiva de exigibilidade e somente poderão ser executadas se, nos dois anos subsequentes ao trânsito em julgado, da decisão que as certificou, o credor demonstrar que deixou de existir a situação de insuficiência de recursos que justificou a concessão de gratuidade. Gente, o que quer dizer isso? Mesmo que o autor esteja beneficiado pela justiça gratuita, ele vai pagar os honorários advocatícios comerciais. É, pois então, é. Então você imagina que loucura. Ele só não vai, não vai pagar se ele não recebeu nada nesse processo aqui que ele foi condenado, porque ele pode ter sido uma sucumbência recíproca. Sim. Ele pode ter recebido alguma coisa ou, olha o que a reforma fala, em outro processo. Quer dizer então que nesse processo contra a professora Marinez eu perdi, mas eu tinha uma ação contra o professor Giovanni Moraes. Eu ganhei. Ele não tem nada a ver aqui com a história. Mas a Justiça do Trabalho vai pegar os honorários sucumbenciais do valor que eu recebi na ação contra o professor Giovanni Moraes. Olha que loucura. É uma loucura, é uma loucura, gente. Mas aqui eu queria colocar uma dar um alerta para vocês que estão aí advogando, tá? É, não foi só esse processo que eu peguei, né, que trata dessa questão de uma condenação em honorários advocatícios. Foram dois processos, né, que versavam exatamente sobre isso e que o juiz condenou ou, o trabalhador na parte que ele perdeu. Uh, e também honorários advocatícios. Mas olha olha o alerta, gente. Nos dois casos, o que, que, o que aconteceu ali? A sentença foi procedente em parte, mas nos dois casos, o advogado do reclamante não recorreu. Acredita nisso? Quer dizer, o advogado não recorreu. Mas por que, que não recorreu? Será que ele não viu? Ele viu procedente em parte. Está acostumado com a regra antiga? O procedente é em parte, tudo bem. Ele perdeu alguma coisa. Mas certamente o advogado não deve ter visto. Não foi só um, foram dois processos até agora né? que eu peguei é, sobre essa sobre essa aplicação, nesse caso em que o juiz acabou usando a regra uh, que, da, da reforma para condenar o reclamante dos honorários advocativos. E nas custas da parte que ele perdeu. Mas nos dois casos o advogado não recorreu. Então, gente, presta bem atenção, porque às vezes essa procedência em parte, vejam de fato se se não houve aí aplicação por parte do juiz dessas novas regras, Com porque certeza. essa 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 hipótese aí, possivelmente, ele pode ser revertido no tribunal se o colegiado entender de uma outra forma, né? Aí você tem parcialmente procedente, uma coisa que o juiz deu, as outras não. E vai ter que pagar os honorários circunvenciais, ou seja, vai sair devendo na justiça do trabalho. Possivelmente, Possivelmente, né? possivelmente. <laughs> então tem que ter muito cuidado com isso, tá gente? Bem, voltando então para a questão ainda da remuneração, porque nós tivemos muitas alterações em dois pontos importantes para o trabalhador, que é a remuneração e é o, o, a duração do trabalho mudanças assim radicais. Nós ainda tivemos a previsão da do, dos prêmios, que antigamente a CLT não falava dos prêmios. E aí então, a reforma veio dizendo que os prêmios também não integram o salário do trabalhador. E a medida provisória veio dizendo que esse prêmio, ele pode ser concedido tanto em dinheiro, como pode ser oferecido em serviços, como pode ser fornecido também em bens, e ele deve ser pago duas vezes ao Vamos ver na tela? Olhem lá. O artigo então 457 prevê que consideram-se prêmios as liberalidades concedidas pelo empregador até duas vezes ao ano em forma de bens, serviços ou valor. A empregado ou grupo de empregados ou terceiro, vinculado à atividade econômica em razão do desempenho superior ao ordinariamente esperado no exercício da sua atividade. Então, gente, nós tivemos aí realmente mais uma situação em que agora vem disciplinando na, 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 na CLT a questão das dos prêmios, que antes uh, nós não tínhamos previsão legal quanto a isso e agora nós tivemos. Bem, agora tem uma coisa, gente, que é intrigante: a medida provisória ela também alterou, ela também incluiu diversos incisos na CLT, no 457, para tratar das gorjetas. Então, a medida provisória, ela incluiu os parágrafos 12 ao 21, que trata de gorjeta. Mas o mais, assim, o mais intrigante dessa medida provisória é, é que isso tudo que foi incluído já estava na CLT. E a medida provisória não revogou os artigos, os parágrafos que estavam lá na CLT. E olha que eu tive todo o cuidado de olhar para ver se tinha alguma diferença do que havia antes, do que passou a, a, a constar na medida provisória, porque a gente teve mudança na parte de gorjetas pela Lei 13.419, onde já tinham sido incluídas várias daquelas regras que estão agora na medida provisória. Ou seja, uh, aparentemente nós tivemos uma revogação do que estava no artigo, 13, da, na, na, que foi inserido pela, pela Lei 13.419, porque uh, nós passamos a ter um tratamento totalmente. Né, novas regras, na verdade, novos parágrafos para as mesmas regras. A gente tem uma mudança bem insignificante, porque na medida provisória vem dizendo que ela vem criando várias coisas, inclusive a estabilidade para os empregados ah, daquela empresa que tiver mais de 60 empregados tem que criar uma comissão para fiscalização das gorjetas. Porque a gorjeta, gente, é um pagamento feito por terceiro, por nós clientes, mas esse valor é destinado aos empregados. E aí essas alterações que tivemos na CLT, elas vieram realmente disciplinar como essas gorjetas, elas deveriam ser pagas, como é que vai ser feito essa distribuição. Então, essa alteração que já foi anterior à reforma, ela já vinha disciplinando como é que pode ser feito isso e ela, inclusive, é, estabeleceu então a criação de uma comissão uh, para que então tivesse o papel de fiscalizar essa, essa, essa distribuição das gorjetas, esse, essa, todo esse processo ligado aí à retenção também que a, a, a lei também autorizou. Então a como a gorjeta ela integra a remuneração, ela acaba onerando o empregador, no pagamento das outras verbas o empregador vai ter que usar aquele valor de gorjetas para depositar o FGTS para pagar férias para pagar 13 terceiro então a, a essas alterações elas veio vieram permitindo que o empregador pudesse fazer essa retenção ele pudesse fazer a retenção justamente para arcar com essas despesas com com esses encargos sociais agora essa retenção ela tem que ser necessária para os trabalhadores, para, para custear esses encargos sociais, os encargos previdenciários e os encargos trabalhistas decorrente desse recebimento de gorjeta. Se sobrar algum valor, esse valor tem que ser revertido para o trabalhador. Por isso que a, a, a regra veio incluindo aí essa comissão, é a criação dessa comissão nas empresas que têm mais de 60 empregados para justamente ter esse papel de fiscalizar e dando inclusive garantia de emprego para esses trabalhadores se a empresa tiver menos de 60 empregados vai ser uh, quem vai fazer essa fiscalização vai ser uma comissão intersindical. Agora, na, na parte também relacionada à remuneração, para a gente fechar essa parte, nós tivemos também alteração significativa na parte de equiparação salarial. Na equiparação salarial, gente, o que, que a gente teve de mudança? Uma mudança radical a mudança do local uh, da prestação de serviços, né? Porque para que, que tenha equiparação salarial, a gente tem que ter um trabalho de igual valor prestado ao mesmo empregador e agora no mesmo estabelecimento comercial e não mais na mesma localidade, como era a redação anterior. Então, a equiparação salarial, ela só vai ser possível com empregados do mesmo estabelecimento comercial. Então, essa foi uma alteração que nós tivemos no CAPT do 461. Além dessa mudança, nós também tivemos uma alteração na, no, no trabalho de igual valor, porque os requisitos são, é preciso que a gente esteja diante de, um, de uma, de uma a função tem que ser idêntica, prestado para o mesmo empregador, no mesmo estabelecimento comercial, e o trabalho tem que ser de igual valor. E o parágrafo 1 do 461 já diz o que é um trabalho de igual valor. E aí nós tivemos reforma também, porque o trabalho de igual valor é aquele com igual produtividade, com a mesma perfeição técnica, e aí entre pessoas cuja diferença de tempo de serviço na função não seja superior a dois anos. Isso já era a, o posicionamento do tribunal. Só que agora a gente passou a ter também uma diferença de tempo de, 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 de tempo de trabalho na empresa não superior a quatro anos. Então, nós temos dois critérios para que o trabalhador, que exerce a mesma função que o outro, no mesmo estabelecimento, ele tenha direito ao mesmo salário que o outro, ele tem que ter ele em relação àquele paradigma, a diferença de tempo de serviço na empresa. Não pode ser superior a quatro anos, e a diferença de tempo de serviço na função não pode ser superior a dois anos. E ainda tivemos uma outra coisa aí, né? uma outra mudança significativa aí é que não há mais a necessidade da homologação do plano de carreira. Se a empresa tiver o seu pessoal organizado em plano de carreira, não é, antigamente tinha que ser homologado esse plano de carreira pelo órgão competente. Agora, não precisa mais da homologação. A, o plano de carreira não precisa mais ter os dois critérios de promoção por antiguidade e merecimento que a, a regra anterior estabelecia. então a gente teve mudança significativa aí. vamos ver na tela, Olha lá. O, o, a equiparação salarial ela não é possível se o empregador tiver pessoal organizado em quadro de carreira. E aí incluiu também: ou adotar por meio de norma interna da empresa ou de negociação coletiva. Plano de cargos e salários. Então, também temos aí a possibilidade de ser criado por meio de norma interna ou por meio de norma coletiva, acordo ou convenção. Né? Dispensado, então, a homologação ou registro no órgão competente. E ainda o parágrafo terceiro é, passou a estabelecer que essa, essa, esse plano de carreira vai ser válido mesmo que as promoções sejam feita, feitas apenas por merecimento ou por antiguidade ou apenas um dos critérios. Então isso também mudou. Agora temos um ponto positivo nessa alteração, que é, gente, a previsão do parágrafo 6 que diz o seguinte: se existia aí uma diferença salarial em, em razão da discriminação por motivo de sexo ou etnia, então, além das diferenças salariais, teremos aí a multa Aplicação de multa em favor do empregado discriminado, no valor de 50% daquele limite máximo de benefício da Previdência Social. Então, aí nós tivemos uma novidade, uma novidade positiva, né? já que nós temos tantas alterações que são prejudiciais ao trabalhador, pelo menos alguma coisa benéfica foi a inserção desse parágrafo 6 no artigo 461. Pois é, não é? Então a gente tem aí muita coisa em direito do trabalho. Agora eu vou passar para a professora Kelly, para ela falar mais alguma coisa sobre processo. É muita mudança, né, gente? Muita coisa aí em direito material. Realmente foi bem impactado. Já trouxe para vocês algumas mudanças processuais. Em primeiro lugar, falei dos prazos processuais, que agora são contados em dias úteis. O artigo 775 foi modificado pela, pela reforma trabalhista. Em segundo lugar, vamos pontuar aí processualmente. Em Primeiro lugar, falei do artigo 775 sobre os prazos processuais agora contados em dias úteis. Em segundo lugar, falei sobre os honorários sucumbenciais aí que vai advogar, teve essa grande novidade, a novidade benéfica, que foi acrescido o artigo 791-A. Terceira novidade, não muito boa para quem é autor da ação. O 790B de bola foi modificado pela reforma. O que é esse artigo, professora? Me explica. Gente, honorários periciais. Quem paga o honorário do perito quando precisa de perícia naquele processo? A perícia é uma das modalidades de provas no processo do trabalho. Provas estão do artigo 818 a 830 da CLT. Então, a perícia. É uma modalidade de prova. Caso precise de uma perícia, o juiz vai nomear um perito judicial. E como que era o posicionamento anterior? Se esse perito judicial, ali, a, a, o objeto da perícia, foi tido como improcedente, o objeto da perícia. Então, você pode pedir cinco verbas trabalhistas. A que precisou de perícia foi improcedente. Quem paga é quem perde o objeto da perícia. Continua sendo assim. Contudo, a mudança drástica da reforma foi a seguinte: se quem perdeu o objeto da perícia for beneficiário da justiça gratuita, ele vai pagar mesmo assim, mesmo sendo beneficiário da justiça gratuita. Ele vai pagar com o que ganhou nesse processo, agora, porque ele pode ter perdido apenas. A verba que dependeu da perícia e ter ganho as outras verbas, aí vai ser descontado de lá, ou em outro processo, como aquele exemplo que eu dei para vocês, no caso de ter processado uma outra pessoa, uma outra empresa, mesmo assim ser condenado, sem ter nada a ver com esse processo atual. Isso é muito impressionante, gente. E a lei ainda vai determinar o seguinte: mesmo que não tenha direito nesse, vai buscar de outro. Então vejam que é uma coisa bem esdrúxula mesmo para aquele que tem o benefício da justiça gratuita. Que a CLT, a reforma também mudou a questão da justiça gratuita para dizer que aquele que, que pede né, a justiça gratuita comprovadamente, né, então tem toda uma tramitação aí de justiça gratuita que sim. Pode ser deferida de ofício em qualquer tempo ou grau de jurisdição, continua esse posicionamento, o CLT não mudou, mas que vai ensejar o pagamento dos honorários periciais, sim, infelizmente. Ou felizmente, dependendo do lado de que você esteja pessoal pessoal, é uma notícia rapidinho. Não sei se as professoras estão sabendo, mas nós acabamos de lançar nossos cursos de repescagem Opa! para o 25 quinto exame de ordem. Maravilha. Aí eu pergunto para as professoras, já que esses cursos, esses, os cursos todos, né, para a segunda fase foram lançados, como é que está exatamente essa questão da reforma trabalhista no curso de vocês para a segunda fase? Olha, o curso já eu já comecei a gravar as aulas, né? então as aulas já estão já comecei a gravar tudo com a reforma trabalhista, com a medida provisória. Então o curso está espetacular. Vai ter toda uma parte de teoria do direito do trabalho, a parte teórica do processo, todo ele com a reforma trabalhista, com a medida provisória. Tudo aquilo que estava que, que vigente até a data do edital, 23 de janeiro. Então, você vai ter essa plataforma na, nessa parte todo o direito material, de direito processual e a parte prática também, né? Porque a prova é uma prova prática. Então, a gente vai ter vários tópicos lá de resolução de peças, de resolução de questões, de marcação de código. Gente, está um espetáculo. o oh, Kelly, deixa eu fazer uma pergunta, aproveitando aqui em Seja. Muita gente me perguntou durante o período de inscrições se a segunda fase de trabalho ia ser terrível por causa da reforma. Qual é a sua visão sobre isso? De jeito nenhum, não vai ser nada terrível. Como a professora Marina Inês falou, nós temos a parte tanto teórica, direito e processo de trabalho, nove aulas de cada, então, ou seja, 18 aulas só de teoria, mais 15 aulas só de prática. E uma grande novidade, uma novidade no próprio mercado aí, são duas aulas de teses, especificamente de tese, que já caíram em provas anteriores. Fora seis aulas de resolução de questões, aulas de súmulas e OJ, só de súmula e OJ, quatro aulas. Mas aulas de tese, ninguém dá aula de tese assim. Não, ninguém dá no mercado, é uma novidade que nós trouxemos para vocês, explicando cada uma das teses que já caiu na OAB. Porque a OAB, gente, a FGV, ela gosta muitas vezes de colocar várias vezes a mesma tese, preliminar mesmo, ama preliminar, né? falta de interesse de agir, coisa julgada, então a gente vai explicar todas as teses que já caíram, isso é uma novidade para os alunos do Jus 21. Legal pessoal, então se você está aí se preparando para o exame de ordem, pensa em se preparar para o exame de ordem, já sabe, os cursos de repescagem das todas as disciplinas já foram lançados no site do Jus 21, Olha vocês estão no site né Tá assistindo tá no site Aproveitem porque quem acha que vai para a repescagem já começa a se preparar as elas vão ser disponibilizadas com muita antecedência para vocês esgotarem de fato o conteúdo e na hora da próxima segunda fase fazer a diferença Bom vou deixar aqui as professoras continuando com o aulão delas até mais Gente Muito só bem. pegando um gancho no que o professor Maurício falou Muita gente está com medo por causa da mudança do artigo 840 da CLT, que fala que a petição inicial, a reclamação trabalhista, no rito ordinário, também precisará ser liquidada. Eu vou explicar isso para vocês. Primeira coisa, não precisa ter medo, porque o artigo 840 realmente ele vai dizer que é necessária a liquidação ou seja, que os valores estejam elencados nos pedidos. Contudo, gente, não pode levar calculadora para a segunda fase. Então, eles não podem exigir cálculo de vocês. Só que vocês têm que ter muita atenção. Quando vocês forem efetivamente advogar na área, gente, sem saber cálculo trabalhista não dá. Não dá, não tem como atuar na Justiça do Trabalho sem saber cálculo. Isso porque nós tivemos vários impactos que vão precisar sim do cálculo trabalhista. O primeiro deles, já coloca aí como nossa quinta observação, é o artigo 840 da CLT. Vejam, a reclamação trabalhista é a nossa principal ação. Se vocês forem lá para o civil, cada ação tem o seu nome. Você quer pedir, por exemplo, dano moral. Ação de indenização por dano moral. Você quer pedir dano material. A ação indenização por dano material. Aqui é reclamação trabalhista. Você quer pedir verbas trabalhistas, né, contratuais, qual é o nome da ação? Reclamação trabalhista. Você quer pedir verbas rescisórias do contrato de trabalho, qual é o nome da ação? Reclamação trabalhista. Se quer pedir dano moral, qual é o nome da ação? Reclamação trabalhista. Dano material, reclamação trabalhista. E assim por diante. Claro que nós temos procedimentos especiais inquérito para apuração da falta grave, ação de consignação e pagamento, mas eles cada um tem a sua finalidade. A nossa principal ação é a reclamação trabalhista. então para você que vai fazer o exame de ordem, já caiu várias vezes a reclamação, para você que advoga esse é o nosso dia a dia né? Então essa reclamação ela tem três ritos. O sumário, que é regido pela Lei 5584 de 1970, que é até dois salários mínimos. O sumaríssimo, que está regido pela, pela própria CLT, no artigo 852, da letra A até a letra I, e o ordinário, que está que tá lá no artigo 840. Até então, gente, o rito sumaríssimo, que é até 40 salários mínimos à época da propositura da ação, sempre precisou. Desde o ano de 2000, quando ele entrou na CLT por meio da Lei 9957, sempre precisou de liquidação. Ou seja, de valores lá no pedido. Então, por exemplo, você tem lá quatro dozeavos de férias. Você tem que colocar o valor disso. 5 dozeavos de décimo, valor disso. Se você não colocar o valor de um, toda a ação será extinta sem julgamento do mérito. No rito ordinário. Não é assim. O que, que a reforma trouxe? Que a liquidação da própria petição é um requisito, sim. Ou seja, vai precisar de cálculo trabalhista na petição inicial, mesmo no rito ordinário? Sim. Resposta: sim. Contudo, se o juiz perceber que um pedido não está liquidado, não tem o valor, ele vai extinguir apenas aquele pedido que não está liquidado. Não toda a ação, mas tão somente o pedido que não está liquidado. Essa é a minha primeira observação sobre a questão da importância dos cálculos trabalhistas trazidos pela reforma. Essa é a primeira. Segunda delas, acordo extrajudicial. A reforma trabalhista trouxe como competência da Justiça-Trabalho o acordo extrajudicial. Ou seja, a possibilidade que você tem de levar um acordo já, já peticionado, ali fazer uma petição, desde que esse acordo tenha sido feito pelo advogado do autor e o advogado do réu. Não pode ser o mesmo advogado. E também aquela regra que eu falei lá para vocês, do jus postulante, não se aplica aqui. As partes precisam ter advogado. E esse advogado não pode ser um advogado comum. Sendo assim, gente, nessa petição, por óbvio que vai ter lá o cálculo trabalhista. Por quê? O juiz tem que saber cada ponto que foi colocado ali naquele acordo trabalhista. Isso foi uma novidade trazida pelo artigo 855, letra B, de bola, aí da reforma trabalhista. Então, precisa também saber aí o cálculo por conta dessa situação. Trazida pela reforma. Então, terceiro, segundo ponto. Terceiro ponto e mais esdrúxulo de todos: uma mudança radicalíssima. Vejam, quando você tem uma sentença condenatória e ilíquida, é necessário passar pela fase de liquidação do julgado. Por quê? Imaginem vocês que, a, que eu processei aqui o Dário que está aqui com a gente gravando, eu processei ele. Ele foi meu empregador, eu processei ele. E o juiz disse: Kelly, você tem razão. Você deve receber décimo, hora extra, adicional noturno, dando moral. Colocou uma penca de coisa. Valor da sentença: 30 mil reais. Gente, o valor que está nessa sentença não é líquido. O juiz não calculou todas as nossas verbas. Ele deu um valor para colocar como parâmetro. Para incidir as custas, o depósito recursal e etc., é necessário passar pela liquidação do julgado, cálculos, arbitramento ou artigo. Nesse caso, nós estamos falando de cálculo. E aí o juiz poderá mandar as partes fazerem esse cálculo ou a própria contadoria. Contudo, gente, antes da reforma, quando saía esse valor. Ali trazido pela liquidação, o juiz era facultado abrir vista para as partes. Então, geralmente, aqui na nossa realidade em Brasília, por exemplo, na advocacia, o juiz não abria. Era muito comum. Então, você tinha que passar por toda uma confecção de mandado de estação em penhora, pagamento ou garantia dessa execução pelo executado para que ele pudesse falar dos cálculos nos embargos à execução. Artigo 884. Contudo, a reforma trabalhista mudou totalmente o artigo 879, parágrafo 2 dizendo que o juiz agora é obrigado a abrir vista para as partes. Aí eu te pergunto, está lá a conta de liquidação feita? O juiz é obrigado a abrir vista para as partes? Sim. Se você não sabe cálculo trabalhista, você vai saber interpretar esse cálculo que está aqui feito? Não vai. E se você não falar naquele momento, preclui. Você perde a oportunidade de realizar aquele ato processual. Vou dizer aqui para vocês que nos meus processos, mais de 90% dos cálculos estão incorretos. Eu não estou falando em incompetência, nada disso, gente. É porque é muito processo. Muitas vezes passa desapercebido alguma verba e você tem que estar antenado para não prejudicar o seu cliente. Porque se não apontar. A irregularidade do cálculo naquele momento preclui. Então, para você que atua na justiça do trabalho, é imprescindível o curso de cálculo. Você imagina até mesmo de forma extraprocessual. Não estou falando agora em processo, estou falando de um cliente que chega para você e diz: Olha, vê aqui se as minhas verbas estão certas. Você vai fazer o quê na hora? Ah, deixa eu pegar aqui no Google ou um programinha. Você tem que mostrar a competência. Nós sabemos, gente, que a advocacia, nós já passamos de um milhão. O blog Exame de Ordem, aqui do professor Maurício, ele sempre traz esses dados. E o que, que vai trazer? Um milhão e. Um milhão e sessenta e um mil. Você quer ser só mais um? É isso? Não. Você tem que ter qualidade na sua atuação. E essa qualidade é através do seu conhecimento. Imagina o cliente chegar. Tem como se olhar aqui minhas verbas estão certas? Tem sim, só um pouquinho. Deixa eu pegar minha calculadora. Vai lá e arrasa fazendo o cálculo trabalhista. Gente, que coisa linda. Vai dar vontade de chorar o cliente. Quer dizer, essa daí é boa, a bicha é bruta. E outra coisa: com a mudança da reforma, o artigo 477 diz que, mesmo que você tenha um ano ou mais de contrato de trabalho, não precisa mais passar no sindicato ou no Ministério do Trabalho através da sua superintendência. Então, nasce para quem atua aí um novo cargo, uma nova profissão. É você ir lá verificar a quitação, o termo de rescisão do contrato do empregado. Aí você vai dizer: ai, professora, mas eu vou cobrar do empregado? Gente, se ele for sozinho e as verbas trabalhistas estiverem errada, erradas, se ele assinou, ele deu quitação. Então, ele pode sair num prejuízo. Inimaginável, não é, professora? É lógico. E, inclusive, gente, tem uma coisa também que é muito importante, porque a reforma também veio trazendo a, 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 a quitação anual daquelas obrigações do trabalhador. Olha só. A quitação, ela pode ocorrer na vigência ou não do contrato de trabalho. Então, mais um tópico da reforma. Então, o empregado pode anualmente dar quitação. Olha só. E aí, mais importante de tudo, é que você precisa, então, se é, é, você precisar dar assistência a esse empregado, você vai precisar saber se aqueles cálculos estão corretos. Né? E aí, gente, é por isso que você tem que saber cálculos. E, gente, cálculo não tem pessoa melhor do que a professora Kelly Amorim. Né? É só elogios. Vocês não fazem ideia da quantidade de elogios que os alunos passam, colocam lá, que os alunos postam das aulas de cálculo. Né? Então, realmente, é preciso calcular, não só saber o cálculo para atuar, né, na vida prática, é, porque eu também vejo no dia a dia lá dos processos vários equívocos que alguns advogados cometem, né, então é importante você saber fazer isso, então gente, e é um, um curso maravilhoso, tá, então realmente o, o pessoal aí que manda muitos elogios, realmente o curso é super completo, vale super a pena para que você vem atuar não só na, na área, ju, na, na, no, na, na justiça, né? mas também nessa, nessa atuação extrajudicial, já que nós tivemos também alteração nesse sentido. Bem, nós temos também uma outra grande mudança que nós tivemos também pela reforma e pela medida provisória no ponto de duração do trabalho. E a, e a alteração nesse ponto, realmente, que foi mais substancial, foi a eliminação das horas em tíneres. Ou seja, gente, nós tínhamos na redação anterior do artigo 58, parágrafo 2, a possibilidade de contagem do percurso que o empregado levava da sua é, para chegar no local de trabalho, que fosse um local de difícil acesso, não servido por transporte público, aquele percurso era computado na duração do trabalho e aí nós tivemos com a reforma nós tivemos a alteração deste artigo para dizer que esse tempo que o empregado leva no deslocamento uh, para, do, do, da sua casa para uh, o local de trabalho não é contado na duração não é contado nem que, essa, que esse percurso seja feito por um veículo fornecido pelo empregador, nem que ele vá caminhando. Vamos ver na tela a redação desse artigo 58, parágrafo 2. Olhem só. O tempo despendido pelo empregado, desde a sua residência até a efetiva ocupação do posto de trabalho e para o seu retorno. Caminhando ou por qualquer meio de transporte, inclusive fornecido pelo empregador, não será computado na jornada de trabalho, por não ser considerado tempo à disposição. Gente, com isso nós temos súmulas impactadas pelo TST, nós temos a Súmula 90, que traz vários itens relacionados aí com, a, com essa. É, é, estabelecendo várias regras em relação às horas em in tíneres. Inclusive, esse era um tema que a banca da, da UAB-FGV adorava cobrar, né? porque a, a, a mera insuficiência do transporte público. Que está lá na súmula 90 e tem 3, não caracterizava horas em tineres. Agora, gente, nenhuma dessas, uh, dessas regras que estão lá nessa súmula 90 ela vai prevalecer. O que a tendência do TST, como uh, a gente estava falando no início, é que uh, nós tenhamos aí uma interpretação garantindo o direito daqueles empregados que já faziam juiz a esse esse valor decorrente das horas em tínere, a contagem desse percurso para fins de horas em Então, esse realmente é um grande problema. E aqueles empregados que já têm a contagem desse período, é, que o seus contratos estão em vigor. Como vai ficar? Né? Então, isso realmente, a tendência do TST é, é garantir o direito daqueles que já estavam trabalhando e que já é, fariam jus à contagem deste período no seu deslocamento. Além disso, uma outra súmula que é diretamente impactada com essa alteração é a súmula 429, que estabelecia que se o empregado é, levasse da portaria da empresa até o seu posto de trabalho, se ele nesse tempo, nesse percurso, ele gastasse mais de 10 minutos diários, aquele período era considerado. À disposição e, consequentemente, ele teria direito a horas extras se ultrapassasse aquele limite. Então, era como se o empregado chegasse na portaria do seu, do seu trabalho, se ele levasse, por exemplo, meia hora para chegar no seu posto de trabalho, nós já estaríamos ali computando aquele período como tempo à disposição. Só que agora, com essa alteração, nós não temos mais as horas em nós não temos mais a contagem deste percurso, desse tempo que o empregado leva nesse deslocamento, na duração do seu trabalho. Além disso, nós também tivemos alteração no artigo 4o, no artigo também relacionado ao tempo à disposição. E nessa alteração nós tivemos também que determinadas, uh, determinados aspectos, se o empregado fica dentro da empresa após o horário de trabalho, se ele fica por vontade própria dentro da empresa, também não vai ser computado aquele período que ele está uh, ali da empresa. Vamos ver na tela o que que nós tivemos aí de mudança nesse ponto. Olha lá. Por não se considerar tempo à disposição do empregador, não será computado como período extraordinário, o que exceder a jornada normal, ainda que ultrapasse o limite de cinco minutos previstos no parágrafo 1 do artigo 58 da CLT. Quando o empregado, por escolha própria, buscar proteção pessoal em caso de insegurança nas vias públicas ou mais condições climáticas. E, e ainda quando ele adentrar ou, ou permanecer nas dependências da empresa para exercer atividades particulares. E aí vem um rol. Se ele continuar na empresa para prática religiosa, para descanso, para lazer, estudo, alimentação, atividade de relacionamento. Social, higiene pessoal e a troca de uniforme. A questão que envolve a troca de uniforme, existe uma exceção. Se o empregado tiver obrigatoriedade de fazer a troca do uniforme no seu local de trabalho, aí vai ser computado esse período e tem algumas atividades em que o trabalhador ele tem que fazer uh, o, o trocar uniforme uh, no seu local de trabalho aí nesta hipótese apenas é que a reforma veio considerando esse período aí como período uh, que vai ser computado na duração dele. Fora isso, gente, a gente não tem a contagem desse período. Então, a gente tem aí mais alteração nesse ponto de duração do trabalho, que é a alteração mais significativa. Mas, além desse, o que, que também tivemos uma mudança muito significativa que impacta direto os entendimentos do TST? A alteração no intervalo, no intervalo intra-jornada. Ou seja, o empregado, gente, que trabalha mais de seis horas por dia, diz a CLT que ele tem direito a, no mínimo, uma hora, no máximo, duas horas de intervalo. Esses intervalos, eles não são contados na duração do trabalho. Eu realmente nunca entendi por que, que, o emprego, que algumas empresas não permitiam que o empregado usufruísse o intervalo, não permitem né, que o empregado usufrua o intervalo. Porque o empregador não vai ter que remunerar o período que o empregado está descansando, porque ele não é contado na duração do trabalho. Mas o que eu vejo nos processos, o que acontece no dia a dia, é que vários empregados não têm a garantia desse intervalo que a lei estabelece. E aí, por isso, o TST, então, construiu o um entendimento, considerando que se o empregador não deu o intervalo, iria pagar esse intervalo como horas extras. Só que agora a reforma mudou isso também. A, a reforma, então, veio dizendo que se o empregador. Não se o empregado tiver a supressão do intervalo ou se ele usufruir esse intervalo de forma parcial, ele não terá direito ao período inteiro, ele só terá direito ao período que foi suprimido. então se ele tem direito a uma hora de intervalo uh, o ele usufruiu apenas de 30 minutos, ele só terá direito a receber os 30 minutos e não mais uma hora. Como era antes. Além disso, a natureza então é indenizatória. O que isso quer dizer? que a, a reforma também alterou a jurisprudência para dizer, olha, esse valor não vai ser pago da mesma forma que a hora extra, porque a hora extra ela tem natureza salarial, então ela integra o salário do empregado e reflete no pagamento das outras parcelas. Só que a reforma ela eliminou a natureza salarial dessa, dessa, quer dizer, na verdade a lei não falava que a redação anterior, ela não dizia que era natureza salarial. A natureza salarial, ela era decorrente da interpretação do tribunal no, no que diz respeito a essa, a essa matéria. Então, aqui nós tivemos uma alteração significativa, que também nós, nós vamos ver como isso vai ser aplicado para os empregados que já estavam nessa situação, né, então... É uma situação ainda que a gente vai ter que ver como é que isso vai ser aplicado no dia a dia. Outra coisa aqui é o seguinte, né? esse intervalo, ele vai, ele pode, é, dentre aqueles temas é, da prevalência do negociado sobre o legislado, nós temos a possibilidade da norma, da, do acordo coletivo ou convenção coletiva, reduzir este intervalo para 30 minutos. Então, uh, nós temos esse tópico incluído lá no 611-A, dentre aqueles assuntos que a, no, a convenção e o acordo coletivo vão prevalecer em detrimento da lei. Agora, pode ser reduzido para 30 minutos. O importante também é que a nossa CLT sobre esse assunto ela já trazia uma possibilidade de redução. E, Inclusive foi o que caiu até numa, na, na prova, num dos temas da peça processual uh, do 24o exame da OAB. E caiu um recurso ordinário. Um dos temas era realmente a redução do intervalo, que a CLT já trazia essa possibilidade quando o empregador atendesse às exigências legais no que diz respeito à organização de refeitórios, e desde que o empregado não tivesse submetido a horário extraordinário. Claro, né, gente? A ideia aí do legislador era permitir que o empregado pudesse fazer uma refeição mais rápida, por isso, ele tinha que ter um, um, um refeitório para que ele pudesse, então, fazer a sua refeição de forma mais rápida e ir embora para casa mais cedo essa era a ideia. Então olha só, eu vou aqui reduzir então esse intervalo para 30 minutos para que então eu possa ir para casa mais cedo. Por isso que ele não pode uh, trabalhar em horário extraordinário. Mas agora veio essa reforma permitindo que a convenção coletiva ou o acordo coletivo então reduzisse esse intervalo para 30 minutos. Então, uma mudança bem significativa. Agora Ainda nesse tema de duração, eu vou só falar esse aspecto, porque na duração do trabalho a gente teve muitas mudanças, né? Mais um ponto que ficou bem confuso, gente, mas ficou bem confuso na, na, na reforma e a medida provisória também acabou gerando mais confusão, é a compensação de horários. Nós tivemos várias alterações na compensação de horário. Bem, a compensação, gente, é o que eu costumo dizer. O que é a compensação de horário? Gente, compensar é compensar. É o empregado trabalhar mais em um dia para trabalhar menos no outro. Então, para quê? Para não ganhar as horas extras. A nossa Constituição estabelece os limites, o limite diário de 8 horas e o limite semanal de 44 horas. Então, se o empregado ultrapassar esse limite, regra geral, ele vai receber as horas, né, o período que ultrapassar, com acréscimo de 50%. Como essa, essa adicional tem natureza salarial, ele integra o salário do empregado e reflete no pagamento das demais parcelas. Acontece que a Constituição flexibilizou, permitindo então que essa, que esse empregado, que essa, que esse horário pudesse ser compensado, a compensação de horário. Só que a Constituição fala, a compensação pode ser por acordo ou convenção coletiva. Que acordo é esse? Ele abrange o um acordo individual ou ele, abrange, ou ele só, se, só abrange o um acordo coletivo? Esse acordo individual, ele pode ser Tácito ou só o acordo escrito? Bem, eu nem vou falar do que estava antes, para não confundir mais ainda. O que aconteceu aqui é que a reforma veio trazendo várias alterações, permitindo o seguinte. Se a compensação ela acontecer no próprio mês, como assim acontecer no próprio mês? Porque nós temos a compensação semanal, em que o empregado, para não trabalhar no sábado, as quatro horas que seriam destinadas ao sábado, ele trabalha durante a semana, aí é uma compensação que ocorre na própria semana, ele não ultrapassa o horário na semana. Nós temos uma compensação mensal, que é quando o empregado pode até ultrapassar o limite diário, o limite semanal, mas não ultrapassar o limite mensal, que são 220 horas. E ainda temos o, a compensação anual, gente, que é o banco de horas. Quando o empregado não ultrapassa. 2.640 horas. Nossa, é hora demais, né? Por isso que é chamado de banco de horas. Aí, o que a reforma fez? A reforma disse assim, olha, na compensação do banco de horas, que aconteça, se essa compensação acontecer no próprio mês, no próprio mês, é possível que essa compensação, ela seja ajustada, seja negociada por meio de acordo individual escrito e acordo individual tácito para compensar no próprio mês. Então, a compensação semanal pode ser feita por acordo individual tácito, o que o TST não permitia, mas a reforma agora estabelece que pode, ou acordo individual escrito além do acordo coletivo e a convenção coletiva que não se discute. Ok. Agora, ela colocou uma exceção, porque o regime de trabalho de 12 horas de trabalho por 36 é um regime de compensação mensal. Só que houve um tratamento diferente aí. Por que mensal? Porque o empregado ultrapassa o limite diário, que são oito horas. E como ele trabalha 12 horas e descansa 36, ele trabalha dia sim, dia não, dia sim, dia não. Numa semana, ele trabalha três dias. Então, três é, dias vezes 12 horas, 36 horas. Mas aí, na outra semana, ele vai trabalhar quatro dias. Então, quatro 4 dia, 4 dias vezes 12 horas. 48 horas, só que no mês ele não ultrapassa o limite de 220 horas. Só que o, o, o tribunal, o, a reforma veio dizendo que essa compensação de 12 horas por 36, ela tem que ser feita via acordo coletivo e convenção coletiva. Não pode ser o um acordo individual. Não pode nem escrito nem tácito. Ah, gente, mas aí acontece que vê a medida provisória e criou outra exceção. Pelo hum, amor de Deus, né? O que, que a reforma veio fazendo, gente? O que, que a reforma da reforma veio fazendo? Veio dizendo assim, olha, olha só. Ela alterou a regra antiga, dizendo assim, olha, essa compensação aí, é, de 12 por 36, ela é, tem que ser feita por acordo coletivo e convenção coletiva. Não pode ser o individual. Exceto se ela ocorrer na, com o pessoal da área da saúde. Mas olha só, o pessoal da área da saúde. Pode ter o regime de compensação por meio, né? Esse de 12 por 36. Por acordo individual escrito, acordo coletivo e convenção coletiva, que é o que já é possível. Agora, não acabou por aí essa história de compensação, não. A compensação do banco de horas. A, a compensação do banco de horas, a reforma não alterou o artigo, uh, o parágrafo 2 do artigo 59. Nós não tivemos mudança aí. Se a gente aplicar o mesmo raciocínio do TST, o banco de horas é, que é essa compensação anual, ela só pode ser feita via acordo coletivo ou convenção coletiva. No entanto, a reforma veio autorizando que esta compensação do banco de horas, mas se ela for feita no período de seis meses ela pode ser feita por acordo individual escrito. Vai entender, né, gente? É muita confusão. Essa reforma é a reforma da reforma. Pois é, é isso aí. Muito bem. Pessoal, deixa eu interromper mais um pouquinho. Tempinho para beber água, para tirar água do joelho e para falar também que está no site do JUS21. Se vocês entrarem no site do JUS21, lá em cima está escrito notícias. Clica lá, a última notícia leva um link que é a publicação. De que vocês vão poder fazer um download gratuito da reforma trabalhista comparada às normas da antiga CLT com as normas da atual CLT, o um material. Cadê Kelly? Mostra aí, pessoal, o, o arquivozinho. E vai ter mais, mais de 100 páginas, em torno de 102 páginas, que eu coloquei como a CLT era antes da reforma e após a reforma já atualizada pela medida provisória de 108. Lembrando que a medida provisória foi aí elastecida por mais 60 dias. Hoje, saiu no diário oficial da União de hoje, elastecida por mais 60 dias. Depois disso, claro que nós teremos alterações, né? mas eu deixei aí também cada artigo com as súmulas que serão impactadas pela reforma. Claro que é um estudo né, de as principais súmulas impactadas, porque, na verdade, com o entendimento da aplicação da norma, vai haver muito. Muito, muito, muitas mudanças aí trazidas. Vai ser um trabalho. Então, assim, arquivo gratuito. Está no site do JUS21, lá em cima está escrito. Ó, notícias. Clica lá, é a última publicação, está no canto superior esquerdo da tela de vocês. Clicou lá, só fazer um cadastro rapidinho para fazer um download gratuito desse material que vai auxiliá-los e muito no estudo, na preparação. Beleza? Só vim para dar essa informação para vocês, continuando com as professoras nesse aulão que está cheio de treta. Vocês estão vendo que tem treta a dar com pau e isso aí para quem trabalha com direito de trabalho é fundamental, porque vocês vão saber exatamente onde estão as pedras do caminho. Continuando com as professoras. É, eu queria só fechar aqui um, uma, uma, uma questão sobre essa questão da compensação, né? Só cortando rapidinho aqui. Que era o seguinte: porque nessa compensação, nesse, nesse regime de trabalho de 12 horas por 36, nós tivemos também uma alteração que é a seguinte, gente. Olha só, olha só. É preciso que vocês acompanhem aqui para vocês não se perderem. Olha só a situação. Se o empregado trabalha 12 horas por 36. Uh, ele já vai ter compensado, de acordo com a reforma, ele vai ter já compensado o, o trabalho no dia de repouso semanal, né, que é o, preferencialmente aos domingos, e também a compensação dos feriados, mudando aí o entendimento do TST, e também compensado as prorrogações do horário noturno. Isso está altamente controvertido, que não poderia ter essa interpretação nesse sentido. Todavia, vamos ver aí como é que isso vai, se essa, essa alteração ocorreu pela medida provisória, e vamos ver. Deixa eu ver se foi a medida provisória. Foi, redação da medida provisória, então pode ser que nós tenhamos alteração nesse sentido, vamos ver. Agora, o que nós temos aqui é. Essa compensação, esses empregados que trabalham 12 horas por 36, já é considerado compensado o trabalho no, no, no dia de repouso, uh, nos dias de feriado, e as prorrogações do horário noturno se tiver. Então, isso já considera compensado. O que, que isso quer dizer? Ora, se o empregado trabalha dia sim, dia não, dia sim, dia não, ele vai trabalhar, pode ser que ele trabalhe em dia de feriado. E a Lei 605 de 49, que trata do repouso uh, semanal remunerado e do repouso nos no dias de feriado, estabelece que se o empregado trabalha em dia de, de feriado ou dia de repouso, ele, ele tem que ter uma compensação ou receber a remuneração em dobro. O TST, então, tinha entendido, editou né, a súmula 444, também impactada aí por essa alteração, que uh, o, o, o empregado que trabalhasse em 12 por 36, quando a, a, o trabalho coincidisse com o dia de feriado, ele teria direito a receber a remuneração em dobro, porque não tem como compensar, já que ele trabalha de assim, de não, de assim, de não, nesse regime dessa escala de 12 por 36. Agora, o detalhe é o seguinte: vamos ver aqui comigo na tela, olha lá o detalhe, olhem só. Eu vou colocar aqui ó, o artigo, o CAPUT, é, artigo 59A, que vem dizendo que foi alterado pela medida provisória, que veio dizendo que é possível, por meio da convenção e do acordo coletivo, estabelecer o horário de trabalho de 12 horas, seguidas por 36. Então, ó, a medida provisória alterou a redação que havia sido dada pela. Uh, lei 13.467. Aí vem o parágrafo primeiro e diz assim: Olha, a remuneração mensal pactuada pelo horário previsto no caput abrange os pagamentos devidos pelo descanso semanal remunerado e pelo descanso em feriados e serão considerados. Compensados os feriados e as prorrogações de trabalho noturno, quando houver, de que trata o artigo 70 e o parágrafo 5 do artigo 73. Aí, o que eu disse a vocês: que uh, a medida provisória trouxe uma exceção para os, os, os empregados que trabalham na, no setor de saúde. Permitindo que ah, essa, esse regime de compensação de 12 por 36 também poderia ser feito por meio de acordo individual escrito também. Mas observe o seguinte, gente, olha só, essa compensação dos feriados e do repouso semanal remunerado, ela está prevista apenas para os demais empregados. Isso quer dizer que a galera da área da saúde. Ela, nós não temos na lei alteração dizendo que o pessoal que trabalha na área da saúde, que trabalha no regime de 12 por 36, não se considera compensados os feriados. Então, para eles, nós poderíamos ter uma remuneração em dobro. Será que a medida provisória vai alterar isso porque nós temos aí um tratamento diferente, ou seja, quem trabalha na área da saúde então se trabalhar em dia de feriado vai ter direito a receber em dobro e os demais que trabalham também 12 por 36 se trabalhar no feriado não vai ter direito à remuneração em dobro o que vai acontecer bem foi um buraco aí que a reforma da reforma acabou deixando nesse aspecto. Muito bem, então agora com a professora Kelly, que eu já falei demais do de jeito <laughs> material, vocês não aguentam mais, né? Então deixa ela falar um pouco de processo. <laughs> então, gente, uma das também, grande novidade foi o artigo 793 da letra A até a letra D, que é a litigância de má fé que foi trazida pa, pela reforma trabalhista para dentro da CLT. Né? Nesses artigos que eu falei para vocês, 793 da letra A, letra D. Antes nós já aplicávamos. Lá, por causa do Código de Processo Civil, mas agora veio para dentro da CLT e com várias nuances. Então, aquela parte vai ser considerada como litigante de má-fé quando estiver colocando ali, invertendo a, ver, a verdade dos fatos, quando estiver pleiteando algo que não é devido. Então, a lei traz especificidades quanto a isso. Então, o juiz, verificando, ele pode aplicar, no mínimo, um, no máximo, 10% do valor da causa corrigido monetariamente como a multa pela litigância de má-fé, que vai pela parte que sofreu a litigância de má-fé. Além do mais, quem praticou essa litigância de má-fé vai ter que pagar as despesas com honorários, ali advocatícios e demais despesas ali que a parte que foi ludibriada processualmente dispendiou. Outra grande mudança também trazida Trazida, só que no 793, letra D, é que a testemunha poderá ser condenada por litigância de má fé. Então imagine que um autor, que um réu, traga uma testemunha, né, testemunha no rito sumaríssimo até duas, no rito ordinário até três, e no inquérito, para apuração da falta grave, até seis testemunhas. Se essa testemunha mentir ou omitir, ela também será condenada entre 1 a 10% do valor da causa. Agora, ela será executada nos próprios autos do processo. Vejam que coisa louca, a nossa sétima mudança aí processual. A nossa oitava mudança processual é o artigo 800 da CLT que vai falar sobre a exceção de incompetência em razão do lugar, que é o incompetência Relativa, ou seja, se não suscitada, haverá prorrogação. Esse artigo 800 da CLT vocês têm que linkar diretamente com o artigo 651. Onde que eu devo ajuizar a ação? No local da prestação de serviço, ainda que o empregado tenha sido contratado em outro lugar, ainda que o empregado tenha sido contratado no estrangeiro. Aí vem lá os parágrafos de exceção, que não foi mudado pela reforma. O que foi mudado pela reforma, gente, era o seguinte, é o seguinte: a partir do momento que o réu recebe a notificação no, no processo do trabalho, nós não temos citação do réu como é lá no processo civil. Nós temos aqui notificação pelo artigo 841 da CLT. Quando o autor ajuiza a ação, haverá uma distribuição para a vara quando chega na Vara, o diretor de secretaria vai enviar a notificação para o réu. E aí, em sistema de PJE, isso é, é levado pelo carteiro é uma notificação postal que vai avisar que tem uma ação ajuizada ali que está no sistema de PJE. Se for um processo físico. Terá ali o processo físico e a parte que tem que buscar a documentação. Ele só recebe a reclamação, a ação em si, né? a petição inicial. Então vejam: o, o diretor de secretaria envia em 48 horas para o réu. O que, que a reforma trabalhista mudou? Que desse tempo que o réu recebe a notificação, ele terá cinco dias. Para apresentar a exceção de incompetência em razão do lugar, sob pena de preclusão, ou seja, de prorrogação ali daquela competência. Aquele juiz que era incompetente se tornará competente, uma vez que a parte perdeu a oportunidade de suscitar a incompetência em razão do lugar. Então a reforma, ela trouxe claramente que essa exceção, que essa incompetência relativa, deve ser suscitada por meio de exceção de incompetência. Aí você vai dizer: "Sim, professora, mas lá no 337 do CPC diz que é em sede de preliminar". Gente, nós só vamos para o CPC quando a CLT for omissa. Ela não é omissa, então não vai ser em preliminar de contestação. Aliás, se você deixar em preliminar de, de contestação, precluiu. Por quê? Porque a contestação trabalhista é apresentada em audiência. E se você apresentar essa preliminar de competência relativa em audiência, precluiu. Por quê? A reforma trabalhista trouxe que são cinco dias a partir do momento que o réu recebe a notificação em uma petição que. A, a, tem ali a observação que seja uma exceção em apartada e aí quando o juízo recebe ele pode marcar uma audiência se ele achar que tem a necessidade de produção de provas enquanto não for julgada essa exceção de competência em razão do lugar o processo fica paralisado não vai ter a primeira audiência para apresentar contestação primeiro precisa julgar a exceção de competência em razão do lugar para que haja assim a marcação ali a continuidade e a realização da audiência portanto o artigo 800 foi amplamente modificado pela reforma trabalhista e né, um, um impacto muito grande trazido pela reforma que foi o artigo 800 aqui na esfera processual gente nós tivemos também bastante mudança e também aquela mudança do artigo 840 que eu já havia falado para vocês. O 840 modificou no sentido de que a petição inicial, também no rito ordinário, deverá sim trazer os valores dos pedidos. Por isso que eu falei para vocês a importância de saber os cálculos trabalhistas também para a atuação judicial. Então, tanto extrajudicialmente. Como judicialmente é imprescindível saber os cálculos trabalhistas. E a grande mudança mesmo foi em audiência. A primeira delas foi a representação em audiência do artigo 843. Vejam, o preposto não precisa mais ser empregado do réu. Não precisa. Acabou, não há mais necessidade. E. Também, gente, o 844 também foi mudado no seguinte sentido. Vejam, no processo do trabalho, a audiência deve ser, como regra, única, contínua. Mas, na verdade, dos fatos, os juízes têm fracionado as audiências em três. Audiência inaugural, inicial ou de conciliação, que é a primeira, onde o juiz vai fazer ali a, a proposta de acordo e se frustrada. O réu vai apresentar a sua defesa. A segunda, que é a instrução, onde o juiz vai ouvir as partes, ouvir as testemunhas e os peritos, se houver necessidade. E a terceira, que é o julgamento. Então, vejam: na primeira audiência, ou se ela for única, então, se ela for única, acontece isso que eu vou falar para vocês, ou se ela for fracionada na primeira audiência. Se o autor faltar. Vai arquivar a ação sem julgamento do mérito, ou seja, vai extinguir sem julgamento do mérito. Contudo, a reforma trouxe uma grande mudança. Se o autor faltar nessa audiência e a ação for extinta sem julgamento do mérito, ele sofrerá uma penalidade, uma multa de 2% sobre o valor da ação. Detalhe, mesmo que esteja beneficiado pela justiça gratuita. Detalhe: mesmo que esteja beneficiado pela justiça do trabalho, é, a justiça, justiça gratuita, é tão intimamente ligada à justiça do trabalho, né? a gratuidade da justiça, ele vai pagar os 2%. Inclusive, isso é requisito para ele ajuizar a próxima ação. Se ele não pagar isso, ele não ajuiza a próxima ação. Mesmo que beneficiado pela justiça gratuita. Entendido isso? Agora, se o preposto faltar, professora, é revelia? Depende. Se o preposto faltar e não tiver um advogado para representar, é revelia, tá? Então, vai ter ali a, a questão da confissão quanto à matéria fática. Contudo, gente, se o réu ou o preposto faltar, mas lá tiver o advogado, com procuração e a contestação, ele poderá juntar nos autos do processo a contestação e a procuração e os documentos pertinentes. Ou seja, não haverá revelia. Porque revelia é falta de defesa. Se ele está lá, o advogado, e vai juntar a, a contestação em audiência com a documentação, não haverá revelia. Então, muito cuidado com isso, gente que o artigo 844, aqui no parágrafo 5 eu vou ler para vocês, vai dizer assim: Ainda que ausente o reclamado, presente o advogado na audiência, serão aceitos a contestação e os documentos eventualmente apresentados. Ou seja, Ainda que falte ali o réu ou o seu preposto, se o advogado estiver na sala de audiência e apresentar, será perfeitamente aceito. Professora, se não tiver nem o um advogado, nem o um preposto, nem ninguém, o que é que faz? Aí realmente é revelia. Aí serão considerados ali verdadeiros os fatos narrados na petição inicial. Somente os fatos. O direito não se confessa. Tá bom, gente? Então. É mais são mais aí mudanças trazidas pela reforma no âmbito processual. É verdade, gente. Mas muitas alterações tanto no direito do trabalho quanto em processo, mais alterações no direito material, até porque a, a medida provisória ela alterou só o direito material, né? Evidentemente, como a professora Kelly também já ressaltou isso, então essa medida provisória aí também é, vem Vem causando uma instabilidade muito grande. Né? Vamos ver o que vai acontecer com essa medida provisória. Bem, continuando ainda no tema de duração do trabalho, nós também tivemos modificação no tema de regime de trabalho em tempo parcial. O que significa um regime de trabalho em tempo parcial? Bom, o próprio, o próprio nome sugere né, que é o empregado que não trabalha. Uh, no, mesmo, no mesmo limite de horas que a Constituição estabelece, aquele limite máximo de 44 horas. Então, ele trabalha numa jornada ou numa, numa limitação semanal inferior. Então, o que, que nós tivemos de alteração aí? Bom. Agora, no regime de trabalho parcial, é possível a realização de horas extras. Então, a gente tem um regime de, de uma contratação do trabalhador em regime de tempo de tempo parcial, onde ele pode ser contratado para trabalhar 30 horas na semana sem a realização de horas extras. Ou ele pode ser contratado para trabalhar no máximo 26 horas semanais com a possibilidade de realização de 6 horas extras. Claro que essas seis horas extras não poderão ser prestadas no mesmo dia, porque as horas que o empregado pode trabalhar por dia são duas, né? A limitação do artigo 59. Mas vejam que nós temos uh, agora duas formas de contratação no regime de tempo parcial. Então, ou ele pode ser contratado no máximo para trabalhar 30 horas na semana, sem a possibilidade de trabalhar em horário extraordinário ou ele pode ser contratado para trabalhar é, 26 horas na semana, com a possibilidade, então, de fazer 6 horas extras. E aí o total passaria a ser 32 horas. né Então, a gente tem essa, essa alteração aí. Esse, esses empregados, eles vão receber proporcionalmente as horas trabalhadas, já que o que é garantia constitucional é do salário mínimo hora, e se ele tiver um piso salarial da sua categoria, ele também receberá proporcionalmente a esse piso da categoria. Agora. Se aquele empregado que já está trabalhando, ele quiser passar para o regime de tempo parcial, então ele trabalha no regime normal de 8 horas e 44 semanais. Ele quer passar para o regime de tempo parcial, então como isso vai representar uma redução do salário, isso terá que ser feito por meio de acordo coletivo ou convenção coletiva. Por quê? Porque a Constituição ela estabelece o princípio da irredutibilidade salarial, mas esta regra também foi flexibilizada. É possível reduzir o salário por meio de acordo coletivo ou convenção coletiva. Mas nós tivemos aí, gente, um aspecto positivo dessa reforma, que já vinha acontecendo na prática, que é a questão da redução do salário já vinha acontecendo na prática, que era uh, a redução do salário, ela só poderá, só poderá acontecer quando uh, for garantido o emprego daqueles empregados durante a vigência da norma coletiva. Então, é aquele princípio da irredutibilidade salarial que está previsto no artigo 7 o da Constituição, estabelece que o salário ele, ele, ele poderá ser reduzido por meio de acordo coletivo ou convenção coletiva. E a reforma veio incluindo no artigo 611, tracinho 1A, um acho que é parágrafo 3 salvo engano, terceiro ou quarto, veio dizendo que se o empregador, se a negociação coletiva reduzir o salário, é preciso que esta norma coletiva garanta o emprego no período da vigência daquela norma. Isso é normalmente uh, para aquelas reduções de, do salário, de uma maneira geral, que é o que muitas vezes acontece, né? A empresa está em crise, só aquela crise, aquela, aquela crise passageira. Isso acontece muito nas montadoras. Passa aquele momento de crise. Aí o que ela faz? Bom, então ao invés de demitir, eu vou garantir o emprego, não vou demitir ninguém, mas eu vou reduzir o salário. Então essa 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 redução do salário agora tem previsão na reforma que deverá necessariamente garantir o emprego no período da vigência do acordo ou convenção coletiva. Mas essa hipótese não é essa que a gente está falando, porque essa que a gente está falando é uma redução do do, do, do é uma mudança né, do regime normal para o regime de tempo parcial. Como isso vai gerar uma redução do salário, terá que ser feita via negociação coletiva e por meio do acordo ou convenção coletiva. E o que, que a gente teve de mudança também nesse, nesse aspecto? Uh, antigamente, no regime de tempo parcial, além do empregado não poder uh, trabalhar em horário extraordinário, e agora ele já pode. Uh, nós também tivemos uma alteração no capítulo da na parte relacionada às férias, porque o empregado em regime de tempo parcial, anteriormente, ele não tinha direito a 30 dias de férias, mas a regra do artigo 130-A foi revogada pela reforma. Então, o empregado em regime de tempo parcial, ele então irá usufruir férias no mesmo período que os demais empregados. Inclusive, ele poderá vender um terço do período de férias, que é o abono pecuniário, que é conhecido como a venda das férias. Então, ele também poderá converter um terço do período de férias em abono pecuniário. Então, essa modificação também foi é uma modificação positiva para os empregados. Mas olha que intrigante, né, gente? Essa, esse regime de tempo parcial. Também tem previsão na Lei dos Empregados Domésticos, na Lei Complementar 150, e lá não mudou. Lá não, nós não tivemos mudança. E aí o que, que acontece? Os empregados domésticos que venham a ser uh, contratados, que venham a trabalhar no regime de tempo parcial, eles terão direito a férias de acordo com as regras que estão na Lei Complementar. Olha a situação, né? Que a lei prevê que é no máximo 18 dias e no mínimo 8 dias. A quantidade de dias de férias do regime de tempo parcial vai depender da quantidade de horas trabalhada na semana. Então, a gente vai ter aí um grande problema. Será que para o doméstico a gente vai continuar tendo essa regra? Sim, está então, na lei complementar. E aí, para os demais, a gente vai ter essa alteração que é benéfica para os trabalhadores em regime de tempo parcial. Mas a gente teve uma outra mudança, também na parte relacionada à ao, ao, duração do trabalho, gente, que foi a inclusão do inciso 3 no artigo 62 da CLT. Esse artigo 62 da CLT é o artigo que fala daqueles que são. Excluídos do capítulo da duração. Quem são os excluídos do capítulo da duração? E o que, que acontece com aqueles que são excluídos do capítulo da duração? O que, que o capítulo da duração trata? O capítulo da duração trata de jornada, trata de intervalo e trata do horário noturno. Isso quer dizer que aqueles que estão excluídos do capítulo da duração. Não fazem juiz às horas extras, não fazem juiz ao intervalo, nem o intra -jornada, os que ocorrem dentro da jornada, e nem o interjornada, que é aquele que ocorre entre uma jornada e a outra. E também não tem direito ao adicional noturno, porque ele está, eles estão excluídos do capítulo da duração. Mas quem são eles? Bom, a gente tem o trabalhador que trabalha externamente, que é o inciso 1, que é o trabalho. Trabalhador externo, mas se não tiver submetido a controle, né, gente? Porque a gente tem trabalhador externo que é controlado. Exemplo clássico são os motoristas e cobradores, aqueles que trabalham no transporte coletivo urbano. Então, ele trabalha externamente, mas ele é altamente controlado. Então, ele é submetido a controle. Então, o trabalhador externo, que é aquele que trabalha. Externamente, fora do estabelecimento do empregador, é, se ele não tiver controle, ele não faz juiz ao capítulo duração. Não tem direito à hora extra, não tem intervalo e não tem direito ao uh, adicional noturno, não tem direito às regras do trabalho noturno. Agora, o que, que a reforma... Aí, quer dizer, quem está no inciso 2? No inciso 2 são os gerentes, mas não é qualquer gerente, né? É o gerentão, né? É aquele que exerce cargo de gestão, que tem poder e tem uma gratificação diferenciada, pelo menos 40% a mais do salário efetivo. Esses aí, é, o gerente. Que tem que receber os dois, né? o melhor, os dois requisitos precisam estar presentes, ele tem que exercer um cargo de confiança, não é qualquer cargo, mas é um cargo de gestão, ele tem que ter muitos poderes e, ainda por cima, tem que ter uma, um, um padrão salarial diferenciado. Eles também estão excluídos do capítulo da duração. Só para vocês terem uma ideia, que a nível bancário, o TST entende que esse gerente do 62, a nível bancário, é o gerente geral de agência. Porque os demais gerentes, gerente de agência, gerente de conta, não se enquadram nesse artigo 62.2 como regra geral, né? Aí vamos lá. Aí o que, que a reforma trouxe, gente? Ele incluiu também no capítulo da duração o teletrabalho. Mas o que, que é o teletrabalho que também foi inserido na CLT? O teletrabalho, gente, é aquele trabalho que é realizado. Preponderantemente fora do estabelecimento do empregador. Ah, não é então o externo? Não. Porque qual é a peculiaridade do teletrabalho? É aquele que trabalha preponderantemente fora do estabelecimento do empregador com a utilização de tecnologias da informação. Então, essa é a peculiaridade que faz, uh, que diferencia o teletrabalho. E aí veja só, gente, quer dizer então que aquele trabalhador. Que presta serviço na sua própria casa, que pode até ser controlado. Ele pode estar sendo controlado, monitorado pelos meios informatizados aí de comando. Se ele tiver esse controle, ele não terá direito ao capítulo a duração. Então, ele não é considerado externo. A lei colocou isso de forma expressa. Vamos ver só na tela? Vamos ver o artigo. Olhem lá. A prestação de serviços, ó, considera-se teletrabalho, uh, o serviço, é, a prestação de serviços, preponderantemente fora das dependências do empregador, com a utilização de tecnologias da informação e de comunicação, que por sua natureza não se constituam como trabalho externo. Então, o legislador entendeu que o teletrabalho não é considerado trabalho externo. E ainda disse assim. O comparecimento às dependências do empregador para realizar as atividades específicas que exijam a presença do empregado não descaracteriza o regime de teletrabalho. Então, ele pode até ter que comparecer no estabelecimento do empregador, isso não vai descaracterizar, porque está dizendo ali, na, nesse artigo 75B, que é teletrabalho, quando ele é realizado, preparado. Ponderantemente fora do estabelecimento do empregador. Então, ainda que ele seja submetido a controle, ele não terá direito ao capítulo à duração. Não fará jus nem às horas extras, nem ao intervalo e nem ao adicional noturno, porque ele está excluído do capítulo à duração. É, em relação ao teletrabalho, também nós tivemos a inclusão de outros artigos para dizer, olha, que a prestação de serviço nessa modalidade deve estar deve constar expressamente num contrato de trabalho e vai especificar também as atividades que ele vai desempenhar. É possível alteração do regime presencial para o regime de teletrabalho se tiver acordo entre as partes. E o empregador, ele poderá Alterar o regime de teletrabalho para o presencial, sem a necessidade de concordância do trabalhador. Uh, agora é preciso que o trabalhador tenha um período de adaptação, que é previsto na lei, esse período de 15 dias. Aí a questão que surge também é o seguinte: quem é que vai pagar os equipamentos, né? Quem é que vai pagar esses equipamentos? Quem vai custear? Porque, se o teletrabalho é aquele que trabalha com tecnologias da informação, então ele vai precisar de todos aqueles equipamentos para que ele possa desempenhar o seu trabalho. Quem é que vai pagar? Bom, isso vai ter que estar previsto no contrato que eles realizarem o contrato vai dizer se o empregador vai pagar, se não vai pagar. O que a lei estabelece é que essas utilidades, ou seja, esses equipamentos que o empregador vem a fornecer para o trabalhador, esses equipamentos eles não serão considerados salário-utilidade, salário in natura. Né? Porque o salário in natura, gente, ele é, vai caracterizar quando o empregador der uma utilidade. Se aquela utilidade for dada de forma habitual, se for dada gratuitamente ao trabalhador e não for para ele trabalhar, não for uma ferramenta de trabalho, poderia caracterizar salário in natura se a lei não excluísse a natureza salarial. Só que aqui a lei exclui. De todo modo, esses equipamentos seriam para a prestação de serviços. Mas o legislador já deixou claro que essas utilidades, elas não vão se considerar como salário-utilidade. Para fechar o capítulo, essa parte de duração do trabalho, nós tivemos também alteração uh, na, no capítulo das férias. Tá? E no capítulo das férias, agora nós, tivemos, nós temos a possibilidade do empregado, se ele quiser, ele pode dividir as suas férias em três períodos. Como que ele pode dividir? Pode ser 10, 10, 10, 10 dias, 10 dias, 10 dias. Não, não pode. O legislador disse que um dos períodos não pode ser inferior a 14 dias. E os outros dois períodos não podem ser inferior a cinco dias. Tá? Então, não pode dividir dez dias, dez dias, dez dias. Tem que ser um deles, é, não pode ser inferior, tem que ser de, no mínimo 14 dias, e os outros, no mínimo cinco dias, cada um. É, ainda temos aí uma outra alteração, que é uma alteração positiva no, na parte de férias. O empregador não pode conceder as férias dois dias antes uh, do período de repouso semanal e dois dias antes do feriado. Né? Então, ele não pode é, conceder as férias nesse período, né, de dois dias antes do repouso semanal remunerado e do feriado. Right. <laughs> E nós tivemos também a revogação da parte de férias, no capítulo de férias, da proibição dos menores de 18 e os maiores de 50 que não podiam dividir as suas férias. Esse, esse parágrafo, uh, que foi o parágrafo do artigo, o parágrafo segundo do artigo uh, uh, 134, ele foi revogado. Então, agora os maiores de 50 poderão dividir as suas férias. Né, sem nenhum problema, assim como os menores de 18 anos. E nessa parte de férias também, uh, nós, tive, nós temos lá, né, na parte da reforma dessa. É dessa prevalência do negociado sobre o legislado, nós temos o artigo 611A, que estabelece os diversos eh, temas, os diversos casos, as diversas hipóteses em que a negociação coletiva vai eh, se sobrepor à lei, vai prevalecer em relação ao que está na lei, mas nós também temos o artigo 611B, que diz assim: "Olha, o acordo e a convenção coletiva não pode mudar isso aí. E o acordo e a convenção coletiva não pode mudar o período dos dias de férias do trabalhador. Não pode mudar. Tá? E também não vai poder mudar aquele acréscimo de um terço, né? que é o terço constitucional. Claro, né, gente? O que está na Constituição, a norma infraconstitucional não vai poder modificar. Inclusive, esse artigo 611B. Ele prevê que é ilícito é, a convenção e o acordo coletivo, que trata exclusivamente, aí ele tem um rol enorme de direitos. Se vocês olharem, vocês vão ver que aquele rol que lá está, ele tem diversos dispositivos que estão na Constituição. Claro, né, gente, aqueles direitos que estão na Constituição, eles não podem ser objetos de negociação coletiva, né? Então, porque a Constituição... Traz os direitos mínimos para o trabalhador, então a norma coletiva não pode se sobrepor ao que está na Constituição. Bom, de parte de duração do trabalho, gente, basicamente o que nós tivemos de mudança foram esses aspectos. Muito bem. Vamos ver agora com a professora Kelly para ela falar mais um pouco de processo, porque tem mais coisas de direito do trabalho também aqui que mudou pela reforma. <laughs> Mais impactado que o processo. É, nossa próxima mudança, acho que é a nona, né? Nona mudança, sim, nona mudança, é a questão relacionada à desconsideração da personalidade jurídica, que está lá no artigo 855, letra A. Nós já, também já usávamos isso, mas veio para dentro da CLT a despersonalização da pessoa jurídica, ou seja, tirar o manto da pessoa jurídica e ir para a pessoa física. Isso deve ser pedido ou na fase de conhecimento ou na fase de execução. Uma grande questão trazida pela reforma é que na fase de conhecimento não haverá ali recorribilidade do ato. Por que, que não haverá? Porque no processo do trabalho nós temos a irrecorribilidade imediata da decisão interlocutória como regra. Isso está estabelecido no artigo 893, parágrafo 1 da CLT. Então, não haverá. Contudo, se for na fase de execução, haverá sim recorribilidade imediata através do recurso chamado agravo de petição. Por que a reforma fez isso? Porque, se você olhar na fase de conhecimento, não haverá tanto impacto como a fase de execução. Na fase de execução haverá a possibilidade de ter a penhora do bem. Então por isso que a reforma teve essa preocupação em dizer que na fase de conhecimento realmente não tem recorribilidade do ato, mas na fase de execução tem recorribilidade imediata. Vejam, na fase de conhecimento não tem a recorribilidade imediata. Pode ter recorribilidade com a sentença? Claro, a sentença é recorrível, né, gente? Mas isso é uma grande questão, questão trazida pela reforma. O 855B, eu estou seguindo a CLT com a reforma, tá, gente? Nos artigos. Ele vai falar sobre aquele acordo extrajudicial que eu já tinha trazido para vocês. É aqu aquela homologação do acordo que as partes fizeram extrajudicialmente. E para isso é necessário. Um advogado para cada parte, não pode ser um advogado comum. Também as partes não podem estar sem advogado, ou seja, não vale aqui o jus postulante da parte. As partes precisam estar com advogado, mas não pode ser um único advogado para autor e réu. E claro, o juiz não é obrigado a homologar esse acordo, de jeito nenhum. Até porque nós temos essa jurisprudência muito consolidada através da súmula 418, que determina que a homologação do acordo é uma faculdade do juiz, ou seja, ele não está obrigado. Por que, que não está obrigado, professora? Gente, na área trabalhista, acontece muita fraude. E muitas vezes o empregador ele vai ali utilizar meios. Para pagar bem menos do que realmente é devido. E o empregado, muitas vezes, por se encontrar desempregado, ele se submete a isso. Eu digo porque eu já participei de várias audiências que o empregado queria fechar porque estava tá o acordo mínimo ali, porque estava em condições até de faltar o próprio alimento. Então, o juiz ele não é obrigado a observar essa questão de homologação do acordo, nem o judicial quando as partes estão ali fazendo um acordo judicial, nem esse extrajudicial que veio com a reforma trabalhista. Não é quitação de verba, não é quitação de termo de rescisão, é um acordo que as partes fazem e apresentam isso em juízo, essa petição conjunta para que haja ou não a sua homologação. Você quer falar? Quero falar, porque eu vou aproveitar o gancho que a professora Kelly falou de acordo, para falar que existe também no direito do trabalho uma mudança da reforma que é um acordo na extinção do contrato de trabalho. Antigamente nós não tínhamos, nós não tínhamos a previsão de acordo na extinção do contrato de trabalho. E já que a professora Kelly falou de um acordo judicial, né? Então um, um acordo judicial, então acordo para a extinção do contrato de trabalho. Gente, antigamente como é que era o acordo? O empregado queria sair, né? O empregado queria sair, aí dizia para o empregador assim, olha, é, vamos fazer um acordo, né? E aí como é, que era, como é que era o acordo? O empregador fazia de conta que demitia o empregado, né? Porque fazia de conta, porque uh, constava na documentação que a dispensa tinha sido sem justa causa. Mas, como o empregador estava fazendo um acordo com o empregado, o empregado tinha que devolver os 40%. Pois é, pode isso, gente? Não, isso aí é fraude ao FGTS, porque o empregado estava sacando um valor. Tudo bem que o dinheiro que está lá depositado é dele, mas esse valor ele é utilizado para financiamento da casa própria. Então, isso seria uma fraude ao FGTS e também ao seguro-desemprego, porque ele estava recebendo a, a, o seguro-desemprego numa hipótese em que ele não podia receber. Aí, o que, que acontece aqui? Agora nós temos esse acordo. Nesse acordo, agora, que tem previsão na lei, neste acordo, então, agora a lei já estabelece: olha. Quer romper o contrato por acordo? Ok. Quais são as verbas que são devidas no acordo? As verbas que são devidas pela metade, o aviso prévio, se for indenizado, porque se for trabalhado ele vai receber integralmente, a indenização de 40% que cai pela metade para 20%, e ele vai receber as outras verbas de forma integral. E ele vai poder sacar o valor todo depositado no FGTS? Não, apenas 80% do valor depositado no FGTS e não terá direito ao seguro-desemprego. Então, esse acordo para a extinção do contrato de trabalho, claro que é diferente do acordo judicial, que aquele acordo judicial ele é um acordo que vai quitar. As obrigações do contrato de trabalho, mas agora a gente tem esse acordo para a extinção do contrato de trabalho que foi trazido pela reforma. E eu, eu, eu interrompi a professora Kelly, que ela estava no embalo aí, e eu acabei interrompendo ela. Já peço desculpas aqui, mas eu vi acordo, eu falei: é o tema que eu vou falar, eu vou aproveitar o gancho vou falar do acordo. Vou devolver a palavra agora a professora Kelly Amorim. Desculpa, professora Nada que é isso? Então é isso, gente: o acordo extrajudicial. É quando as partes peticionam para que o juízo ali homologue ou não. Lembrando que ele é facultado, não é obrigado. Sendo assim, se, se esse juiz ele realmente não vai homologar, não caberá mandado de segurança. Por quê? Porque não vai ferir um direito líquido e certo da parte. Por quê, professora? Porque não é direito líquido e certo que ele homologue esse acordo, seja o judicial, seja o extrajudicial. Trazido aí pela reforma. Outra grande mudança, e isso vai pegar muito quem está na prática, é o artigo 878 da CLT. Gente, o que a gente sempre estudou? Que a execução tem a execução provisória e a execução definitiva. Na provisória, é aquela que está pendente de um recurso. Então, o processo está pendente de recurso. O recurso com efeito meramente devolutivo, ou seja, sem efeito suspensivo, que é, aliás, é a nossa regra. Tá? A regra é que no processo do trabalho, os recursos têm um efeito meramente devolutivo. O que quer dizer isso? Devolve a matéria para o tribunal, mas não suspende a eficácia da sentença. O que quer dizer que ela já pode ser executada provisoriamente. Contudo, a execução provisória ela tem um limite. É o limite da penhora, artigo 899 da CLT. A reforma não mudou isso. O que, que acontece? Na, na provisória, na execução provisória, sempre tem que ter ali a iniciativa da parte. Só que quando nós estudávamos a execução definitiva, que é aquela quando a decisão já transitou em julgado. Porque não tem mais possibilidade de recurso, essa decisão se tornou imutável dentro daquele mesmo processo. Ou seja, não tem mais como modificar essa decisão. Sendo assim, eu já tenho uma certeza: a execução é definitiva. Antes da reforma, nós sempre dissemos que a execução trabalhista definitiva ela era feita de ofício pelo juiz. Ou seja,. Não precisaria de provocação da parte, porque isso que estava estabelecido no artigo 878 da CLT. E aí veio a reforma trabalhista e disse que, mesmo na execução definitiva, a parte deve provocar o juízo. Isso mesmo, gente. Mesmo na execução definitiva, aquela que transitou em julgado decisão, a parte precisará provocar. O juízo. Somente naquelas hipóteses em que a parte esteja pelo jus postulante, ou seja, sem advogado, é que o juiz faz essa execução definitiva de ofício. Do contrário, realmente a parte vai ter sim que provocar. Aí me nasce uma grande preocupação, porque vejam, com a reforma trabalhista foi trazida a prescrição intercorrente na execução. O TST, ele sempre teve como posicionamento, através da súmula 114, que no processo do trabalho não se aplicaria a prescrição intercorrente, que é aquela prescrição que acontece dentro do processo. Não é aquela prescrição bienal ou quinquenal, é aquela prescrição dentro do processo. Só que o STF, através da súmula 327, sempre disse que no processo do trabalho. Havia sim prescrição intercorrente. Então, nós tínhamos uma divergência entre tribunais superiores. O TST dizia que não era aplicável e o STF dizia que era aplicável. A reforma trabalhista veio pacificar esse posicionamento, dizendo que no processo do trabalho aplica-se sim a prescrição intercorrente, mas somente na execução. A partir do momento que o, a, a parte em si né o exequente, o autor dessa execução tinha que praticar algum ato processual na execução e não praticou se levar isso em dois anos aí essa execução será extinta aí eu te pergunto se a liquidação do teve lá a, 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 o julgamento pelo juízo certo transitou em julgado. O processo do trabalho você tem o trânsito em julgado em instâncias e em momentos diferentes. Por exemplo, eu peço cinco verbas trabalhistas. Décimo terceiro, férias, aviso prévio, FGTS e hora extra. Todas foram procedentes. Só que o réu só recorreu de três verbas, as três últimas verbas. O décimo terceiro e férias, ele não recorreu. Então, o que aconteceu com essas verbas se ninguém recorreu? Transitou em julgado na vara, súmula 100 do TST. Se transitou em julgado, a parte tem que fazer execução definitiva? Tem. E agora, se o juiz entender que se em dois anos ela não fez execução definitiva, vai haver a prescrição intercorrente. Eu te pergunto por que, gente. Isso vai ser uma grande complexidade com quem atua na Justiça do Trabalho. Porque, vejam, se vocês pegarem o 11A, vai dizer assim. Ocorre a prescrição intercorrente no processo do trabalho no prazo de dois anos. Aí vem o parágrafo primeiro. A fluência do prazo prescricional intercorrente inicia-se quando o é exequente... Deixa de cumprir determinação judicial no curso da execução. Pode acontecer de ter posicionamento de que somente quando o juiz manda fazer algo, ele não faz. Mas pode ter também posicionamento da questão relacionada à incidência da execução definitiva pela provocação do exequente por causa do artigo 878. Então, nós vamos ter problemas, sim por causa do artigo 878 e a prescrição intercorrente, tá? Que é somente na execução. Então não tem possibilidade na fase de conhecimento a parte deixar de fazer algo e o juiz aplicar a prescrição intercorrente, porque a reforma trabalhista diz claramente que é somente na execução trabalhista. Então, somente na fase de execução é que vai haver a prescrição intercorrente. Então, veja que foi uma mudança muito drástica. Ainda relacionada à execução, tem aquela mudança que eu já trouxe para vocês quando falei sobre a importância do cálculo trabalhista no que concerne a conta de liquidação. O juiz agora é obrigado a abrir vista para as partes da conta de liquidação do julgado. Então, isso está muito claro na CLT, trazida essa mudança pela reforma trabalhista. E, por fim, é, na execução, é né, claro que nós temos várias mudanças, mas eu estou pegando as principais mudanças. Por fim, o artigo 883-A. Que vai falar sobre a CNDT, a certidão negativa de débitos trabalhistas. Eu costumo brincar com os meus alunos, que é o nosso SPC Serasa. Quando o executado não paga ah, o que é devido no Judiciário Trabalhista, ele vai para um banco de devedores. Ele vai para o Banco Nacional de Devedores Trabalhistas, o BNDT e ele não pode ter uma certidão negativa de débitos trabalhistas. Isso porque se ele deve, ele tem uma certidão positiva de débitos trabalhistas. Isso já estava na CLT no artigo 642A. A reforma trouxe a seguinte mudança: que só vai para o rol do negativado, ali seja no BNDT, ou seja, em órgãos de negação né, de crédito, negativados de crédito, 45 dias após o não pagamento da execução. Vejam o que diz aqui o artigo 883-A. A decisão judicial transitada em julgado somente poderá ser levada em consideração. Somente poderá ser levada a protesto gerar inscrição do nome do executado em órgãos de proteção ao crédito ou no BNDT, nos termos da lei, depois de transcorrido o prazo de 45 dias a contar da citação do executado. Se não houver garantia do juízo, então só pode ir para o banco do, CN, do, do Banco Nacional de devedores, se houver a negativa 45 de, dias depois, aí vai para o hall do BNDT. Tá, Jorge, então, essas foram as principais mudanças na execução trabalhista. Ainda tem mais mudança. Aí, haja mudança, gente. Nesse ponto que a professora Kelly Amorim falou de prescrição intercorrente, nós tivemos também alteração na parte de prescrição, aquela prescrição que ela é arguída na fase de conhecimento, né? Porque a prescrição intercorrente é essa da execução. O que nós tivemos de mudança foi a, a alteração da, de, uma, de, uma, de um entendimento do TST que diz respeito à prescrição total. Então a Suma 294 do TST, ela trata de uma prescrição total. Total, é uma prescrição total de cinco anos. Porque a, a, essa classificação de prescrição total e prescrição parcial era uma classificação da jurisprudência, uma criação da jurisprudência para diferenciar a prescrição de dois anos, que é a bienal, que é a prescrição, que o, é o tempo que o empregado tem para a juização da extinção do seu contrato de trabalho, para diferenciar da prescrição quinquenal, que é a prescrição efetivamente, que é a, que ocorre na vigência do contrato de trabalho e das violações que ocorrerem durante a vigência do contrato de trabalho. Então, essa, essa classificação de prescrição total e parcial é uma classificação da jurisprudência. Então, essa prescrição de dois anos é a prescrição total porque, se o empregado não ajuizar ação no prazo de dois anos da extinção do contrato tudo estará prescrito, por isso ela é chamada de total. Mas, se ele a ação dentro do prazo de dois anos contados da extinção do contrato, ele então poderá exigir todas as verbas anteriores à data do ajuizamento, os últimos cinco anos. Por quê? Porque esse foi um método, uma fórmula simplificada adotada pelo tribunal para aplicar a prescrição, a regra normal de prescrição, já que uh, a gente sempre usou o Código Civil pela ausência de, de, de detalhamentos na nossa CLT quanto ao instituto da prescrição. Então, como é que a prescrição é contada? Da violação do direito nasce para o titular a pretensão. O que, que é a pretensão? É a possibilidade que o titular do direito tem de entrar com uma ação e pedir a reparação desse direito que foi violado. Então ele tem um prazo para isso e esse prazo na Justiça do Trabalho por direito do trabalhador esse prazo é de cinco anos. E aí o que, que a gente vai ter? nesse prazo então de cinco anos, ela, o, o TST então convencionou chamar essa prescrição de parcial. Então, da data do, da violação do direito ele tem cinco anos. Então, regra geral, da data do ajuizamento ele pode exigir os últimos cinco anos. Essa é a parcial. Só que essa soma 294 ela fala de uma prescrição total relacionada ao prazo de cinco anos. E, e como é que a gente aplica essa prescrição total? Essa prescrição total de cinco anos é para parcela não prevista em lei. Se aquela parcela não estiver prevista em lei e o empregador alterou o pactuado e agora o que mudou na reforma? É, Descumprir o pactuado. Então, não é só a alteração do pactuado, mas também o descumprimento. Então, por exemplo, o empregador deixou de cumprir alguma, deixou de conceder alguma parcela que ele dava para o empregado, mas não estava previsto em lei. Ele dava uma cesta básica, por exemplo, todo mês o empregado tinha a cesta básica. Ele resolveu tirar. E aí, aí, se ele te suprimiu essa cesta básica, o que, que aconteceu aí? Violou o direito do trabalhador. Da violação nasce a pretensão que se extingue pela prescrição. Então, dali, nós vamos ter a contagem do prazo de cinco anos para ele ajuizar a ação. Então, o TST construiu esse entendimento na Suma 294, e o, TST, e o legislador, então, incluiu essa expressão de prescrição total, na, na, no artigo 11, parágrafo 2 e incluiu o descumprimento. E isso também vai alterar a jurisprudência do TST uh, no que diz respeito a essa inclusão dessa alteração. Mas a, a alteração mais significativa aqui é diz respeito à interrupção do prazo prescricional, porque o artigo 11, parágrafo 3o, ele fala que a interrupção da prescrição somente acontecerá. Pelo ajuizamento da ação. Somente pelo ajuizamento da ação? Bom, se é somente pelo ajuizamento da ação, não vai ser mais possível ajuizar o, in, o protesto para interromper o prazo prescricional? Então, o TST, inclusive, tem é, orientação jurisprudencial admitindo o protesto. Inclusive, em razão da mudança do CPC, o TST também alterou essa OJ para adequar as alterações do CPC. Então, será então se a interrupção da prescrição somente ocorre pelo ajuizamento da ação, então é possível que nós tenhamos aí a eliminação do protesto judicial na Justiça do Trabalho. Muito bem, gente. Então é reflexo aí do direito do trabalho aí, né? Mas a gente tem naquela parte de extinção do contrato tem duas coisinhas para falar para a gente fechar esse tema, professora Kelly. Passar para ela, para depois eu falar ainda de outros temas importantes que nós tivemos de alteração na reforma. Então, eu tinha falado do acordo para a extinção do contrato de trabalho, que agora a, nós temos o regramento trazido pela reforma, e também foi incluído pela reforma, nós tivemos também a inclusão do plano de demissão voluntária, que não tinha também previsão legal, mas era uma prática adotada por algumas empresas que não queriam escolher o empregado que queria que ela precisava né? ela precisa demitir empregados ao invés de ela escolher, escolher o empregado e demitir quem ela quisesse ela criava um plano de demissão voluntária oferecendo uma indenização para aqueles que quisessem é, se desligar recebendo uma um valor que foi estabelecido nesse plano de demissão voluntária o, que, que, a, o que, que a reforma, então, incluiu na CLT nesse ponto? Nós tivemos a inclusão do artigo 477B. Vamos ver na tela. Olha lá o que, que vem dizendo. Plano de demissão voluntária ou incentivada para demissão, para a dispensa individual, plurima ou coletiva, previsto em convenção ou acordo coletivo, em seja, aquitação plena e irrevogável dos direitos decorrentes da relação empregatícia, salvo disposição em contrário estipulado pelas partes. Vejam, o que, que isso quer dizer, o que que a literalidade do artigo está estabelecendo? Que se o empregado fez um acordo, fez uma. aderiu ao, pl ao, ao plano de demissão voluntária, recebeu aquela indenização, recebeu as verbas decisórias, se ele quiser ajuizar uma ação e pedir horas extras, ele não pode. Porque essa, essa adesão ao plano de demissão voluntária, conforme previsão em acordo coletivo ou convenção coletiva, implica quitação dos direitos da relação empregatícia, a não ser que haja ressalva. Não existindo ressalva, vai quitar todo o contrato de trabalho. Olha só como é preciso que. Que, que haja aí uma uma, uma uma orientação maior do trabalhador para que ele, então, não, não ache que está apenas se de, fazendo um acordo para se desligar daquela empresa e, na verdade, ele está quitando todas as obrigações decorrentes do contrato de trabalho. Nós tivemos também na dispensa duas coisas para dispensa para a gente fechar o ponto da dispensa. É, a, a reforma também veio trazendo a possibilidade da dispensa... Plurima ou coletiva, sem a necessidade de autorização prévia do sindicato. E o que, que a gente está vendo, o que, que a gente já está presenciando logo que a reforma entrou em vigor. No dia 11 de novembro de 2017, várias empresas acabaram realmente fazendo utilizando dessa previsão e demitindo em massa, sem a autorização, sem a necessidade de autorização prévia do sindicato, porque a reforma trabalhista veio trazendo isso, né? Então, a gente tem aí mais uma alteração e por fim na parte de extinção do contrato, mais uma hipótese de demissão por justa causa, que é a perda da habilitação ou dos requisitos previstos em lei para o exercício da profissão, quando esta perda decorrer de conduta dolosa do empregado. Então, gente, vê lá. Perdeu a habilitação? Motorista perdeu a habilitação ou o profissional Perdeu os requisitos estabelecidos na lei para o exercício da profissão por causa dolosa, ele também poderá ser demitido por justa causa. Muito bem, né? Maravilha. Vamos ver, então, agora eu vou passar para a professora Kelly, né, para falar mais alguns tópicos a respeito da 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 parte processual e a gente tem ainda quanto tempo? A gente tem meia hora ainda. isso meia hora. Mais meia hora. Então, na verdade, eu só vou falar sobre os dois últimos pontos. Um ponto que é recurso, mas duas mudanças consideráveis, que é o 896 letra A maiúscula e o 899. Um referente ao pressuposto de admissibilidade chamado depósito recursal. Depósito recursal, gente, ele visa garantir a execução e qual foi a grande mudança? Antes, nós tínhamos o posicionamento, através da 436 TST, que, nesse caso do depósito recursal, deveria ser feito em guia GFIP. Ou seja, que essa guia fosse vinculada ali ao FGTS do empregado, do reclamante. Não é mais assim. A CLT, através da reforma, disse que. Agora o depósito é judicial, ou seja, não precisa mais ser na conta vinculada ao FGTS do reclamante. O que isso vai impactar? Quem trabalha, quem atua na Justiça do Trabalho, né, quando eu vou levantar o alvará, por exemplo, é uma dificuldade quando tem depósito recursal. Porque primeiro você precisa dar a entrada no FGTS, porque está vinculado à conta do reclamante, para depois ir lá no Caixa levantar o valor do alvará. Agora não, vai ser tudo depósito judicial. Outra grande mudança. Quem é? Ali isento do pagamento do depósito recursal. Beneficiários da justiça gratuita não pagarão mais o depósito recursal, tá? Então esse depósito recursal é isento, parágrafo 10 do 899 vai dizer que são isentos do depósito recursal os beneficiários da justiça gratuita. As entidades filantrópicas e também as empresas em recuperação judicial. Mas também a reforma trouxe quem vai pagar a metade do depósito recursal. Parágrafo 9. O valor do depósito recursal será reduzido pela metade para entidades sem fins lucrativos, empregadores domésticos, microempreendedores microempre... individuais, que são os MEIs e as micro e pequenas empresas. Então, pela metadinha. E esse depósito recursal poderá ser substituído por fiança bancária ou por seguro judicial. Então, basicamente, foram essas as grandes mudanças sobre o depósito recursal, que estão no artigo 899. E para finalizar, o meu último ponto é sobre o recurso de revista. O artigo 896A trouxe a transcendência, o que é transcendência, a importância daquele recurso. E vejam, gente, o recurso de revista ele é um recurso que somente é julgado pelo TST. A ação precisa ter começado na vara, tá? Ter ido na fase de conhecimento em recurso ordinário para o TRT e depois em recurso de revista para o TST. Se for na fase de execução na vara depois agravo de petição para o TRT e depois recurso de revista para o TST. Portanto, ele é um recurso de natureza extraordinária, ou seja, não haverá reexame de fatos e provas, súmula 126 do TST. E sempre tivemos a transcendência, só que ninguém sabia o que era transcendência. Ah, é importância, sim, mas que importância é que? A reforma trouxe três importâncias: política, Jurídica, social e econômica. Econômica, valor da causa. Política, se aquela decisão está em confronto com a jurisprudência do TST. Social, se aquela decisão está abarcando direitos sociais. E jurídica, quando tiver interpretação modificada ali. Por conta de uma lei. Então, a lei está dizendo uma coisa, estão interpretando de outra, então haverá a questão jurídica. Então, basicamente, esses são os pontos trazidos, os principais pontos trazidos pela reforma trabalhista, no que concerne ao processo do trabalho. E lembrando que, eu deixo, que eu deixo, deixamos aí para vocês um mega presente, que é uma apostila com 102 páginas sobre como era e como ficou, e também as súmulas impactadas. Vou passar para a professora Inês para ela fechar aqui, né? Porque tem muito mais pontos aí na, no direito material e continuar aí com vocês. A minha parte acaba aqui o processo do trabalho. Só vou voltar para me despedir de vocês. É verdade, gente, em direito material as mudanças foram enormes, né? Tem um, eu estou separando alguns pontos para falar, aqueles que são mais relevantes. Porque não dá para falar em mais de 100 artigos, tentar dar o um mínimo de informações a respeito do Instituto com é, esse tempo que a gente tem para falar de toda a reforma. Foram mais de 100 artigos alterados e ainda nós temos ainda a medida provisória que também promoveu diversas modificações. Bem, mas dentro desse, desse, desses, desses pontos que eu separei para falar com vocês, tem outro ponto que é de extrema relevância e a alteração foi significativa que foi a quitação da rescisão contratual. Não há mais a homologação da rescisão contratual. Nossa, isso dava um problema danado em relação ao prazo. Se eu ao prazo que a lei estabelecia era para homologação ou era para pagamento das verbas, isso realmente dava muita controvérsia. Veio a reforma e acabou com a homologação da rescisão contratual. E agora, como é que o empregado vai receber essas verbas? Bom, a quitação vai ser feita diretamente pelo empregador, sem a necessidade da homologação da rescisão do contrato de trabalho. E aí, nessa, nessa parte de quitação, então a gente não vai mais falar de homologação da rescisão, e sim quitação da rescisão contratual, o que, que o empregador terá que fazer? Ele terá que dar baixa na carteira de trabalho do empregado. E vai ter que comunicar aos órgãos competentes. Vamos ver na tela. Olhem lá o que a gente teve de mudança no 477, no caput. Na extinção do contrato de trabalho, o empregador deverá proceder à anotação da carteira de trabalho. Comunicar a dispensa aos órgãos competentes e realizar o pagamento das verbas decisórias no prazo e na forma estabelecidos nesse artigo. Então, os parágrafos primeiro ao terceiro foram revogados. Nós não temos mais a homologação da rescisão do contrato. O que mudou também em relação à rescisão, gente? Nós tivemos a mudança do prazo, o prazo para pagamento das verbas da rescisão. Antes nós tínhamos que saber se o aviso prévio era trabalhado, se o aviso prévio era indenizado, se nós estávamos diante de uma extinção normal do contrato por prazo determinado, se nós estávamos diante de uma hipótese em que não havia aviso prévio, para que nós pudéssemos identificar qual era o prazo que o empregador tinha para pagar as verbas. E qual é a relevância disso? Ora, se o empregador não pagar as verbas da rescisão dentro do prazo, ele vai ter que pagar a multa prevista no parágrafo 8 do artigo 477. Então, essa multa prevista no, 477, no parágrafo 8 do o parágrafo oitavo do artigo 477, é uma multa devida para, naqueles casos em que o empregador não paga as verbas da rescisão dentro do prazo. Só que agora, gente, esse prazo passou a ser único. O empregador, então, terá que fazer esse pagamento, essa quitação, no prazo de até 10 dias contados do término do contrato. Gente, e olha só a questão aqui. Quando é que o contrato termina? Quando nós tivermos a inclusão do período do aviso prévio. O contrato só vai acabar quando a gente tiver a, a, a contagem do período do aviso prévio, porque o aviso prévio integra o tempo de serviço para todos os efeitos legais. Então, se o prazo para pagar é até 10 dias contados a partir do término do contrato, então não importa qual foi a modalidade de extinção daquele contrato. Não importa se o aviso foi trabalhado, se foi indenizado, se é uma hipótese que não tem aviso prévio, o prazo agora passou a ser único. Vamos ver na tela o parágrafo 6 então, com a redação trazida aí pela reforma trabalhista. Vejam lá. A entrega ao empregado de documentos que comprovem a documentação da extinção do contrato aos órgãos competentes, bem como o pagamento dos valores constantes no instrumento de rescisão ou recibo de quitação, deverão ser efetuados até 10 dias contados a partir do término do contrato de trabalho. Então vejam que não importa uh, se o aviso é trabalhado ou não nós vamos ter que encontrar o término do contrato de trabalho, então, se for justa causa, o contrato de trabalho termina imediatamente, na data da ruptura, porque não tem aviso prévio, mas nas hipóteses que nós temos o cabimento do aviso prévio, nós vamos ter que computar este período para que ele possa, uh, para que a gente possa verificar se as verbas foram pagas dentro do prazo. Bem, ainda tivemos uma outra alteração. Bom, e aí como é que o empregado vai receber uh, o, o seguro-desemprego? Como é que ele vai fazer o saque do FGTS? Nós tivemos mudança aí também. Olha lá no parágrafo décimo. A anotação da extinção do contrato na carteira de trabalho e previdência social é o documento hábil para requerer o benefício do seguro-desemprego e a movimentação da conta do FGTS, desde que a comunicação prevista lá no CAPUT ela tenha sido realizada então vejam só gente o empregador ele vai ter que fazer a comunicação aos órgãos competentes para que com a baixa na carteira de trabalho o empregado então ele possa sacar o fgts e dar entrada no seguro desemprego então essa foi uma alteração que simplificou de certo modo mas essa, esse elastecimento do prazo para o pagamento das verbas da rescisão realmente foi uma alteração ação que prejudica o trabalhador. Bom, então, na quitação do contrato de trabalho, as principais mudanças que nós tivemos foram nesses aspectos. Apenas uma coisa que eu fico intrigada aqui é o seguinte, nós tivemos a mudança do caput do artigo 477 da CLT. Esse, esse caput do artigo 477, ele falava de uma indenização que era devida ao empregado era a antiga indenização do tempo de serviço que está lá na CLT no artigo 478 era uma indenização que era devida uh, na, ela, essa, essa, essa indenização ela é, ela é cabível uh, naquelas contratações anteriores à Constituição então o que, que acontece a indenização do tempo de serviço que a CLT prevê é de uma remuneração a ca, é de uma é, remuneração para cada ano trabalhado essa é a previsão do 478 que estava junto com o 477. E aí veio a, a, o FGTS, e aí com o FGTS a gente passou a ter a indenização do FGTS em substituição da indenização anterior. Acontece que aqueles empregados que ingressaram na empresa antes de 88, nós tínhamos antes de 88 os dois sistemas de indenização: o da CLT. Que é esse que eu acabei de falar, e o sistema do FGTS. O empregado poderia fazer uma opção pelo FGTS. Então, antes da Constituição, o Fundo de Garantia era uma opção. Só que o que acontece? Se o empregado não tivesse feito a opção, a indenização do tempo de serviço dele está regido pela CLT. Então, se ele não tivesse feito a opção, no período anterior. Está regido uh, essa, essa indenização do tempo de serviço pela CLT. Mas agora o artigo foi revogado. Né? Então, eu estou dizendo isso, gente, porque recentemente eu peguei um processo de uma empregada que havia postulado essa indenização do tempo de serviço pelas regras anteriores. Como é que vai ficar isso agora? Né? Não sei. Bom, o outro tópico aqui, para a gente poder encerrar, eu vou. Tem várias outras coisas para falar, mas um ponto muito importante diz respeito à, à cláusula de arbitragem, gente. Então, também há outro ponto polêmico. Então, aquele empregado que recebe uh, um valor superior a duas vezes aquele limite uh, da previdência social, esse empregado ele também poderá no seu contrato de trabalho ter uma cláusula compromissória de arbitragem. Então, olha lá na nossa tela o que o que nós tivemos de mudança. Ó, duas vezes corresponde ao valor de R$ 11.291,60. Tá? Então, essa é uma outra coisa polêmica, essa inclusão da cláusula de arbitragem. Por quê? Porque a lei de arbitragem estabelece, que essa lei tá, que está aí, 9.307, essa lei de arbitragem, ela estabelece que a arbitragem, ela tem... Ela, ela, ela só pode ser realizada para direitos disponíveis. E o direito do trabalhador são direitos indisponíveis. Bom, então esse é um ponto, gente, a gente teve várias outras mudanças, estabilidade aí, algumas hipóteses de estabilidade, mudanças na terceirização que pode ser na atividade fim, nós tivemos várias outras alterações, o contrato intermitente, que a medida provisória mudou bastante, mas o nosso tempo está esgotado, né gente, mas foram diversas alterações que no nosso curso, lá no nosso curso de prática trabalhista, nós temos tudo completo. No nosso curso também da OAB, toda a reforma trabalhista é abordada de forma completa, com detalhes, tanto na nossa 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 turma de prática trabalhista, como também na nossa turma da OAB. Tudo completo, tá certo, gente? Vamos lá então agora o Maurício, Entra em ação? Pronto, pessoal. Todo mundo cansado, com sono e com fome, porque foi um <laughs> aulão cumprido. Desde os tempos da faculdade não havia tanto tempo de aula, uma sentada só. Mas para vocês dimensionarem, que tem muita coisa, faltou conteúdo, né, professora? de falar. Nossa, Pô. claro que sim, faltou um monte de coisa. Pois é, então é, é, vocês precisam se atualizar, vocês precisam se preparar, e as professoras aqui estão muito aptas. Vocês viram que elas estão inteiradas para caramba, né? As três. <laughs> Todas todas da Justiça do Trabalho as modificações todas as inovações. De forma muito atualizada, inclusive, teve atualização hoje, já estão tá? Então, no JUS21, nós temos os cursos de prática, os cursos de cálculo, tem o curso de repescagem do AB, estão lá para vocês estarem sempre nas pontas dos cascos, ou seja, o mais atualizado possível, com a devida densidade. As professoras Kelly Amorim e Maria de Girado estão aqui para auxiliá-los. Né? Elas falaram muito que eu percebi é impactar. Então, assim, <laughs> vão impactar vocês de forma positiva, de forma que vocês estejam. Muito atualizados nessa reforma trabalhista, que assim, a gente ainda não tem um rol um, um, um de questões, um rol de provas com a reforma. A coisa está começando a ser construída agora. Tá? Vai ser criada. Então, vocês precisam já chegar muito prontos, porque não existe um conteúdo. É, já aplicado para a gente servir de referência. Mas nas nossas aulas, nós estamos fazendo as adaptações. Isso. Com todas as alterações. A gente está usando as provas estamos adaptando com a reforma trabalhista. Perfeito. Ó, melhor impossível. Então, Marina e Kelly é Amorim, colem nelas, direito de trabalho, ó. É aqui, colem nelas. Pessoal, muito obrigado pela paciência. Eu sei que foi puxado, foi cansativo, mas é necessário. E em breve nós teremos outras aulões, outros eventos, para que vocês fiquem ainda mais atualizados. Muito obrigado pela atenção. Uma boa noite a todos. Até mais, galera. Boa noite, pessoal. Muito obrigada aí pela paciência de ter ficado com a gente esse tempo todo. É, até em alguns pontos, até comecei a falar muito rápido. Desculpem também se foi rápido, mas você lá no curso vai ter tudo bem tranquilo, de forma bem devagar, bem explicadinho, tá bom? É isso mesmo, gente. Esperamos vocês aqui também nos cursos, ó, B, Cálculo, Prática. E também sigam-nos aí nas redes sociais. O meu é arroba e também arroba JUS21. Tá lá vocês vão ficar sabendo de muitas coisas. E também o blog Exame de Ordem, arroba blog Exame de Ordem e arroba é No meu você pode colocar lá, arroba Gerardo, lá no Instagram. Você pode me seguir lá, porque eu coloco várias dicas, várias dicas rápidas sobre a reforma trabalhista. Acompanhem lá. Boa noite, pessoal. Até mais. <music>